Objetivo: levar as ideias e propostas de Lula para o maior número de pessoas. Uma alternativa à perseguição midiática sofrida por Lula, na tentativa de impedir que suas ideias chegassem ao povo brasileiro. Hoje, 29 anos depois, a mesma mídia e setores do judiciário tentam calar Lula, apesar de liderar todas as pesquisas de intenção de voto. Lula foi impedido de participar do debate eleitoral da Rede Bandeirantes, que acontece nesse momento. Mas eles não vão conseguir calar a voz do Lula. A partir de hoje, começa uma nova edição da Rede Povo. Já nessa estreia, estamos ao vivo em vários sites e páginas. Participe do debate mandando perguntas pelo Twitter com a hashtag #DebateComLula. Ajude também o Brasil a ser feliz de novo. Participe da vaquinha do Lula. Estamos quase chegando a R$ 500.000. Com a ajuda de vocês, vamos bater mais esse recorde ainda nessa transmissão. Afinal, somos milhões de Lulas em todo o Brasil. Com a ausência de Lula no debate da Band, perguntamos por que não querem deixar que o povo ouça o que o Lula tem a dizer? Desculpe. Que é que eles têm medo? Até eu me assustei. Vamos ver um trecho de uma entrevista com o presidente Lula sobre por que ele quer ser candidato. Obviamente que eu quero ser candidato, eu até nem queria, agora eu quero ser candidato, vou ser candidato, sabe? E qual é a preocupação dos meus adversários? É que sendo candidato eu vou ganhar as eleições. E eles sabem que eu posso ganhar as eleições no primeiro turno, eles sabem disso. Eles sabem, porque o povo brasileiro não é bobo, o povo sabe o que aconteceu no período que nós governamos esse país. Esse povo sorria, esse povo comia, esse povo trabalhava, esse povo recebia salário, esse povo estudava. Eles sabem disso, eles sabem que nós fizemos o Brasil melhor durante 12 anos. E isso é possível a gente devolver para o povo. Agora, por que essa implicância comigo? Olha, ô Mário, o que está em julgamento, na verdade, não é o Lula. O que está em julgamento, na verdade, é o tipo de governo que nós fizemos nesse país. Antes de iniciar o programa, pedimos para Fernando Haddad ler a carta que o presidente Lula escreveu sobre ter sido impedido de participar hoje do debate da Band. Tudo bem, Fernando Haddad? Vamos lá. Por favor. A decisão de me excluir do debate entre os presidenciáveis, promovido pela Band, viola o direito do povo brasileiro e também dos outros candidatos de discutir as propostas da minha candidatura. E até de me criticarem, olhando na minha frente e eu tendo o direito de responder. A candidatura que lidera as pesquisas é impedida de debater com as demais suas propostas e ideias defendidas por milhões de brasileiros. Viola também a liberdade de imprensa, impedindo que um veículo de comunicação cumpra seu dever de informar e proibindo o público de exercer seu direito de ser informado. O nome disso é censura. Sou candidato porque não cometi nenhum crime e tenho compromisso com este povo que, em 2010, ao final de meu mandato, concedeu-me o maior índice de aprovação de um presidente da história deste país, com 87% de avaliação positiva. O Brasil, continua Lula, precisa debater seu futuro de forma democrática. Ter eleições onde o povo, que já viveu dias melhores em um passado recente, possa escolher que caminho quer para o país, com a participação de todas as forças políticas da nação. Assinado, Luiz Inácio Lula da Silva. Essa foi a carta do presidente Lula, que, como vocês sabem, foi impedido de participar do debate na Band. Agora eu vou apresentar para vocês, claro, Fernando Haddad, que vocês já viram lendo a carta do Lula, candidato a vice-presidente. Aqui do meu lado, Manuela Dávila, deputada pelo PCdoB, que era candidata a presidente, mas que hoje integra aqui o time do Lula. E Sérgio Gabrielli, coordenador geral da campanha do Lula. Daqui a pouquinho a gente vai ter aqui a Gleisi Hoffmann, presidenta do PT. Nesse momento ela está lá na Band registrando protesto pela ausência do Lula nos debates. Daqui a pouquinho ela vai estar aqui de novo com a gente.
tá ok? Agora, Haddad, eu queria que você falasse um pouquinho sobre essa carta do Lula. O texto, tudo que ele diz ali, a emoção dele e a raiva também ao mesmo tempo, porque é uma coisa que realmente não se justifica, né? Não, o Lula está muito... muito indignado, como todo mundo sabe, vem sofrendo uma perseguição política já há 2 anos, uma série de decisões casuísticas contra a sua candidatura. Na verdade, todo mundo já está percebendo que querem tirar o Lula da disputa. Sim. E nós vamos às últimas consequências para levá-lo ao Palácio do Planalto, uma terceira vez. Ele que foi o melhor presidente da história do Brasil, segundo todos os institutos de pesquisa, isso sem exceção. E é muito importante que a gente saiba que nós estamos defendendo prerrogativas de um cidadão comum. Sim. Nós não estamos pedindo, Gabriele, para o Lula ser tratado de maneira diferente. Nós estamos pedindo para a justiça tratá-lo de acordo com a Constituição, de acordo com o Código Eleitoral, que prevê no seu artigo 16 que o candidato, ainda que tenha sua candidatura contestada, possa, nesse período de julgamento, gozar de todos os direitos dos demais candidatos. Portanto, nós estamos falando de uma prerrogativa legal, não de um favor para um cidadão especial. Lula não quer ser tratado como um cidadão que está acima da lei, mas ele não quer ser tratado como um cidadão que está abaixo da lei. Ele quer ser tratado como um cidadão que goza das prerrogativas de qualquer cidadão. Ele, como candidato, teria o direito de participar do debate da Band. Sim. É isso que nós estamos defendendo. Infelizmente, a justiça negou. E nós, então, para fazer a voz do Lula chegar ao cidadão comum, chegar à dona de casa, chegar à trabalhadora, chegar ao campo, nós estamos aqui para enaltecer o esforço do PCdoB, do PROS, do PT, em formular um programa de governo e fazer esse programa de governo chegar ao povo. Porque é o programa que vai resgatar a esperança, fazer o Brasil voltar a ser feliz. Dias melhores que o Brasil tanto anseia e que estão nas mãos firmes que vão conduzir o país à prosperidade. Lula já provou sua capacidade de governar, de articular politicamente uma solução para os problemas nacionais e está com muita disposição, né, Manu? Muita disposição de voltar a governar o país com essa equipe toda que ajudou. Sim. A formular o seu plano de governo. Então é por isso que nós estamos aqui, para fazer a voz do Lula chegar à sua casa, o que foi impedido de forma antidemocrática por uma decisão judicial, na minha opinião, completamente incompatível com a legislação atual. Agora você fazendo parte aqui da equipe, eu queria que você falasse também um pouquinho da carta do Lula. Então, quando nós estávamos, eu lembro que eu e o Haddad, eu acho que o Gabriele também estava em Salvador, no Fórum Social Mundial, acho que no início do mês de março, o presidente Lula disse o quê? Disse, serão milhares de Lulas nas ruas, defendendo. Sim. As minhas ideias. A carta, para mim, transmite essas duas questões, né? A primeira delas é a indignação com uma prisão que todo mundo sabe que, ao fim e ao cabo, é política, porque, como bem disse o Haddad, ela não segue as leis do nosso país. Lula não foi julgado levando com a interpretação adequada do que diz a Constituição brasileira. Então, todo o povo vai percebendo, é isso que eu notei nesses 8 meses em que fui pré-candidata, a gente chegava num lugar, no norte, no sul, no sudeste, conversava com a dona Maria, com o seu João, em qualquer canto, o que que diziam? Que todo mundo vai percebendo que no fim mesmo o Lula está preso, porque todo mundo sabe que ele vai ganhar a eleição. Né? Então, porque é uma prisão, o povo vai se dando conta das coisas, né? Então, a carta, para mim, expressa isso, expressa a indignação de quem está preso. Qualquer pessoa consegue imaginar o que é estar preso de forma injusta. É, claro. Né? Essa indignação, mas também uma indignação com a situação do Brasil. Porque é o processo eleitoral. Como que o Lula, que governou 2 vezes esse país, que foi o melhor presidente da história do Brasil, que já nos tirou de uma crise lá atrás, quando foi presidente a primeira vez, né, Gabriele? Como que ele vê o Brasil nessa situação, milhares de desempregados,
e está lá dentro sem poder conversar com o seu povo. Então, o que acontece hoje, quando ele é impedido de participar do debate, é um esforço desses setores de tentar não fazer esse líder se encontrar com o seu povo, com as soluções que pode apresentar. Para mim, é isso que faz com que ele esteja tão indignado. E essa é a batalha, né, Sérgio Gabriele? Não, é claro, nós estamos aqui, nesse momento, tentando inaugurar de novo a Rede Povo. Nesse momento, nós estamos fazendo o quê? Criando novos mecanismos para que o povo saiba que pode se insurgir. Pode se manifestar e pode vir a representar espaços para que Lula possa conversar com ele. Então, porque o Lula, na verdade, ele representa um sonho, mas é um sonho que a gente já viveu, não é um sonho. O que a gente está somente sonhando. Nós já vivemos a experiência do que significa o povo estar no centro da economia, o que significa o povo estar no centro das atenções. O emprego tinha mais emprego, as escolas estavam crescendo, as universidades estavam crescendo. Nós já vivemos isso. Isso foi tirado do povo, foi extraído do povo. Então, eles querem... Querem impedir que o povo se manifeste. Porque Lula é o povo. Lula é cada um de nós. E ele disse, podem tentar me prender, mas não calarão minha voz, porque minha voz serão vocês. E aqui nessa Rede Povo que nós estamos inaugurando, nós estamos fazendo isso. Pois é. Então, Gabriele, Manu, Haddad, saiu a primeira pergunta lá no debate da Band. E a questão é empregos. Na época do Lula, Lula e Dilma, tínhamos pleno emprego. Hoje temos milhões de desempregados. Então a gente pode aproveitar para dar a nossa resposta para o debate claro. Que acontece lá. Olha, eu acho que todo mundo tem na memória as providências que o Lula tomou para gerar emprego. E, na verdade, elas se combinam muito com o senso comum da população. Vou te dar um exemplo. O governo Temer, que é apoiado pelo PSDB, deu um reajuste de salário mínimo abaixo da inflação. O que, que isso significa na prática? Que o trabalhador mais humilde perdeu o poder de compra. Ao perder poder de compra, ele tem menos capacidade de gerar emprego, porque se você não for ao mercado, se você não for ao comércio e adquirir bens e serviços, a economia não vai se mexer. Isso vai gerar mais desemprego. Então, além, quem estiver ativo, nós vamos criar uma linha de crédito com juros bem baratos para que você saia do endividamento, possa resgatar, deixar um programa chamado Nome Limpo, que a gente quer que todo brasileiro tenha um cadastro positivo. Por quê? Porque aí ele podendo fazer um crediário, aquilo também vai mexer com a economia. Claro. A economia vai mexer. Então, é uma segunda medida. Terceira medida. O governo aprovou uma maluquice, que é o teto de gasto. O governo não pode gastar nada além do que gasta. Não pode abrir uma escola nova, não pode abrir um hospital novo, não pode ampliar um programa social, não pode construir uma estrada. Está congelado por 20 anos. PSDB e PMDB sustentam que essa medida é correta. Resultado. Milhares e milhares de obras paradas no país. Nós temos que abrir espaço no orçamento para retomar essas obras. Porque uma obra parada, na verdade, dá prejuízo. Sim. Aquilo vai se degradando, aquilo vai se decompondo. Jogado fora. E vai ficando cada vez mais cara. Claro. Né? Obra parada é obra cara. Então, terminar rapidamente as obras, entregá-las à população,
Isso vai também gerar emprego durante a execução e gerar produtividade, aumento da produtividade, porque toda obra pública impacta favoravelmente os custos das empresas. Então veja que são medidas que o Lula já tomou. Claro. São coisas que ele já fez. E fez com responsabilidade. Porque é o mesmo presidente que pagou o FMI, é o mesmo presidente que reduziu a dívida pública. Nós estamos falando da mesma pessoa. Sim. E o que, que o pessoal, os outros candidatos dizem? Ah, não, se melhorar a economia, vai prejudicar a dívida. Não é verdade. O Lula demonstrou que com sabedoria você consegue fazer a economia rodar e esses indicadores todos melhorarem. Então, a dívida cai, o déficit cai, as contas públicas melhoram, porque você está gerando emprego, porque você está fazendo a economia rodar. Né? E a gente tem um vídeo agora em que o Lula fala exatamente da questão do emprego. Vamos ver. O que é triste é a gente ver o Brasil não crescer. Você não sabe, quando eu olho para trás daí, e vejo como é que eu deixei esse país em 2010 e ver o Brasil hoje me dá tristeza. Quando eu vejo gente dormindo na rua aqui em São Paulo, quando eu vejo criança voltando a pedir esmola no semáforo, para mim é uma coisa muito, muito triste, porque a gente tinha acabado com isso no Brasil. A gente tinha acabado com esse negócio de criança pedir esmola, a gente estava diminuindo muitos moradores de rua, sabe? As pessoas estavam conquistando decência, cidadania, respeito, prazer pela vida, coisa que eu estou vendo agora as pessoas voltarem outra vez a mendigar o pão de cada dia. Eu estava lembrando esses dias que nós tivemos a maior seca no Nordeste brasileiro. Foram 5 anos de secas consecutivas e não houve nenhum saque, não houve nenhum assalto a supermercado, porque as políticas sociais que nós criamos sustentaram aquele povo trabalhando e comendo o mínimo necessário. Então, esse país aí, é possível ele voltar a acontecer. Esse país é muito grande, esse país tem um potencial extraordinário. É preciso apenas que as pessoas tenham consciência de que a solução econômica do Brasil passa pelo fato da gente... A gente viu a situação que a gente acabou de mostrar. Uma pessoa que mal consegue ver a própria família, porque tem que correr atrás da sobrevivência. Não é fácil. Não, e as mulheres são o maior número. As mulheres nordestinas são a maior parte dos desempregados do Brasil hoje, né? O Haddad comentava sobre a Política Nacional de Salário Mínimo. 2019 é o ano que a política vence. Ou seja, o próximo presidente vai ter a responsabilidade de construir uma política ou manter a política de valorização real do salário mínimo, que tem impacto, inclusive, no valor da previdência, né? E isso tem impacto no consumo, na capacidade das pessoas consumirem mais ou menos e aumentar mais ou menos a crise. E também tem um outro comentário que eu queria fazer sobre as ponderações do Haddad. A turma do Temer e do Alckmin, nesse último período, disseram que eles tinham que diminuir os investimentos públicos, por isso aprovaram a PEC, que a gente defenda, a PEC do teto, que a gente defenda... Dos 20 que, anos. Que não valha mais, né, que seja revogada. E eles aumentaram o déficit. Ou seja, o que eles dizem que tem resultado para melhorar a situação econômica do Brasil já, comprovadamente, já deu errado. Porque nesses 2 anos eles fizeram o test drive deles, diminuíram os investimentos públicos e aumentaram o déficit. Ou seja, o resultado tem sido ruim para a economia do Brasil. Então nem serve ao povo e nem serve às teses de economia que eles dizem defender. Pois é, agora a gente acabou de saber que o Alckmin, no debate da Band, acabou de dizer que ele vai aumentar os salários. Dá para a gente falar que não é bem assim, não é? Com esse congelamento do teto por 20 anos, como é que ele vai aumentar os salários da população? Olha, o PSDB e o Alckmin, eles são responsáveis por essa política de desastre que o país está vivendo. Sim. Nós estamos numa situação de recorde de desemprego. As pessoas que ainda estão empregadas estão em situação pior, estão trabalhando mais, em condições mais precárias, com trabalhos cada vez mais difíceis. E tudo isso foi resultado de uma ação, de uma articulação, de um golpe dado contra Dilma, um golpe dado pelo PMDB, pelo PSDB, pelo MDB, pelo Alckmin e pelo Temer. Eles não podem fugir dessa responsabilidade que eles tiveram. Eles podem tentar enganar o povo. E nós estamos aqui com a Rede Povo, nós estamos aqui convidando todos vocês para dizerem, nós temos voz, nós temos que protestar e temos que dizer. Eles não vão voltar, porque a salvação do país está no retorno de Lula à presidência da República.
É o que a gente espera, meu Deus. Podemos acreditar nisso, Fernando Haddad? O que eu concordo com o Gabriel e com a Manuela, porque, na verdade, o projeto deles é inconsistente. E eles tiveram mais de 2 anos para provar o contrário. Eles não conseguiram. Mediante um ato de força. Sim. Tiraram a presidenta eleita, usurparam o poder, ganharam 2 anos para provar que estavam certos. Erraram 2 vezes. Erraram porque violaram as regras democráticas e erraram porque implementaram um projeto antinacional e antissocial no Brasil. Ninguém em sã consciência pode imaginar que esse projeto esteja de acordo com os interesses da nação e interesse da população, dos eleitores, dos cidadãos. Está completamente na direção contrária aos anseios das pessoas. Então, quando você vai na rua e pergunta, você concorda com o que o governo está fazendo? O PSDB e o PMDB estão aprovando medidas. Né? 90% dos deputados do PMDB e do PSDB, aproximadamente, aprovam as medidas do Temer. Você está de acordo com essas medidas? Você está de acordo com cortar direitos trabalhistas, cortar direitos sociais, prejudicar direitos civis e políticos da população? Você está de acordo com esse retrocesso que o Brasil está vivendo praticamente em todas as dimensões? Não é razoável. Então, imaginar que pessoas que dão sustentação para o governo Temer, e tem vários candidatos que estão ali na banda que dão sustentação ao governo Temer, mas vão procurar fugir dessa pecha, né, de se responsabilizar pelo que fizeram. Essas pessoas têm alguma condição de governar o Brasil por mais 4 anos? Nem pensar. Isso que a gente nem falou da reforma trabalhista que eles fizeram, né? Porque tem o desemprego e tem o trabalho com menos direitos, porque eles também diminuíram. Hoje se trabalha mais, se ganha menos, tem menos direito. Por isso que a gente questiona tanto a reforma trabalhista que eles fizeram. Agora tem uma graça aqui, que é a seguinte. O Bolsonaro acabou de falar lá no debate da Band que as pessoas têm que optar ou pelo emprego ou por direitos trabalhistas. O que é que a gente pode dizer para esse senhor? Com Bolsonaro o diálogo é sempre mais difícil em função da dificuldade de argumentação. Né? E ele sempre remete para um economista as respostas que ele dá sobre a economia. Isso não é verdade. De novo, vamos reivindicar o passado recente. O presidente Lula gerou 20, os governos do PT geraram 20 milhões de empregos no país. 20 milhões... É um país inteiro empregado. É como se tivéssemos empregado. O Uruguai tem 3 milhões de pessoas. O Paraguai tem 6 milhões de pessoas. Você dobra, foi o número de empregos que os governos do PT geraram. Uhum. Alguém teve o seu direito prejudicado para o emprego vir? Nós tivemos que cortar algum direito do trabalhador para que esse emprego fosse gerado? Ou foi o contrário? Foi justamente patrocinando uma melhoria das condições de vida das pessoas mais pobres que foi o que reativou a economia e fez a economia crescer em média 4% ao ano. Sim. Então, veja a diferença de perspectiva. Uns dizendo que nós temos que fazer a crise recair sobre o ombro do trabalhador mais humilde para resgatar o crescimento e a geração de emprego. E o outro lado, que nós representamos, dizendo exatamente o contrário, que sem inclusão não haverá desenvolvimento sustentável. Nós sempre acreditamos no mercado de consumo de massas. Ou seja, quanto mais consumidores, quanto mais trabalhadores, mais a roda da economia vai girar. Sérgio Gabrielli. Eu quero te perguntar uma coisa. Aliás, te perguntar não, te contar uma historinha. Que o Alckmin acabou de falar no debate da Band, que vai mexer na reforma trabalhista e que vai tirar aquela cláusula que permite que mulheres grávidas trabalhem em lugares insalubres. Ele disse que vai tirar isso da reforma. Agora, o partido dele, o PSDB, apoiou a reforma trabalhista com todos esses itens. E aí a gente acredita em quem? Não, mas não é só isso. Quer dizer, o Alckmin está querendo, na verdade, tapar o céu com a peneira. Quer dizer, ele foi o responsável pela proposição da reforma. Enquanto ele fez a destruição das relações de trabalho, enquanto ele fez uma reforma trabalhista que tenta tirar direitos que o povo brasileiro conquistou com lutas muito fortes, desde a década de 30, desde o tempo de Vargas, eles tiraram esses direitos.
Então, a precarização, o trabalho intermitente, a mulher podendo trabalhar com condições insalubres. E nós fizemos o contrário. O presidente Lula, por exemplo, avançou na formalização do trabalho doméstico. A situação de milhões de empregadas domésticas no Brasil que passaram a ter carteira assinada. Nós crescemos o número de trabalho com carteira assinada. Então, nós mostramos que é possível ter políticas de aumento da renda, aumento do consumo, crescimento do país, com mais trabalho formal e mais direitos para os trabalhadores. Agora, Manuela, você podia aproveitar para comentar sobre o retrocesso nas políticas para as mulheres desse governo. Eu ia até comentar algo parecido, Haddad, porque não adianta retirar a possibilidade de gestante trabalhar em ambiente salubre e permitir que o negociado seja maior que o legislado, porque o problema das mulheres não é só esse, né? Mulheres já recebem salários inferiores com trabalhos comuns. A PEC do teto dos gastos, por exemplo, quando ela proíbe que o governo invista numa nova creche, como existia o pró-infância, ele faz com que quem mesmo deixe de ocupar o espaço no mundo do trabalho. Eu sempre brinco, é igual quem conhece um homem que deixou de trabalhar porque não tinha uma vaga em creche para o filho. Então, esse conjunto de políticas que eles adotam pune muito, né, drasticamente as mulheres. Como que a gente agora tem tido uma onda infeliz, né? Saiu o mapa da violência, o crescimento de violência sexual, de estupro e de feminicídios no Brasil. Como que pode ter PEC do teto dos gastos num país que não estruturou nem a rede Lilás, a rede que é consequência da Lei Maria da Penha, as casas de passagem, auxiliando os estados na construção das delegacias especializadas, né, emparcerado com os estados. Então, esse conjunto de políticas, a emenda constitucional do teto, né, a emenda constitucional 95, o fim da Secretaria das Mulheres é o governo com mais homens na história do mundo, né? Não é só na história do Brasil. Antes a gente dizia, nunca antes na história do Brasil, nunca antes na história do mundo, um governo teve tão pouco a cara do povo como tem esse governo Temer. Mas é sempre bom dizer, né? Às vezes eles colocam uma mulher ali, o que interessa mesmo é o programa. Não tem como defender teto dos gastos e dizer que é favorável às mulheres. Por quê? Quanto menor o Estado, menos escola, menos creche, menos saúde pública, mais as mulheres são as punidas. Porque quem assume esses cuidados na sociedade somos nós. Né? Então, é sempre preciso dizer, ó, defende mulher, mas como assim? Defende reforma trabalhista? Então não nos defende. Defende PEC do teto? Então não nos defende. Porque precisa defender emprego. Precisa defender escola pública, universidade pública, escola técnica, porque é isso que as mulheres brasileiras também querem. Pois é. Ó, você pode participar aqui com a gente do programa, é só você acessar a hashtag Debate com Lula e manda sua perguntinha ou seu comentário. O que você vê lá naquele lado onde Lula não está, você conta para a gente aqui, que esse povo todo aqui está para responder tudo. Bom, o presidente Lula está sendo vítima de uma perseguição política. Ele foi condenado sem provas e está sendo impedido de ficar ao lado do povo brasileiro, de quem sempre recebeu apoio. Vamos assistir agora a uma fala de Lula sobre o assunto. Eu não sei se é obsessão. Eu acho que o erro está na origem. Tá? O erro está na origem. Na origem foi construída uma grande mentira. Da qual eu acho que fez parte o Moro, fez parte do Ministério Público, fez parte da imprensa e fez parte da Polícia Federal. Qual era a grande mentira? O PT é uma grande organização criminosa. E o PT se preparou para ganhar as eleições para roubar. E o PT indica ministro. Não pode o PT indicar ministro. O Ministério Público tem que indicar. O PT indica para o Conselho da Petrobras indicar diretor. Não é o PT, tem que ser concurso. Tudo é assim. Então, como eles construíram a mentira, venderam para a imprensa, que vendeu para a sociedade, sabe? Eles imaginavam, como eles não encontraram nada na minha vida, com tudo que eles fizeram, eles resolveram invadir a minha casa na perspectiva de que, bom, se ele não tem no banco, ele vai ter na casa dele. Então, nós vamos invadir lá e vamos desmascarar o Lula, vamos encontrar barra de ouro, vamos encontrar dólar, vamos encontrar. Todos eles entraram na minha casa com a linha fotográfica aqui no peito. Ou seja, saíram com o rabo no meio das pernas, foram na casa dos meus quatro filhos, não encontraram nada e deveriam ter pedido desculpa, gente. Não custa nada. Desculpa é uma coisa que os humildes aprendem a fazer.
Ah, queremos dizer para a sociedade que nós queremos pedir desculpa ao presidente Lula porque fomos na casa dele, cometemos um erro, não tem nada lá. Não! Eles resolveram continuar dizendo que, sabe, o PT era uma organização criminosa, ainda fizeram um filme. Então eu penso que essa obsessão deles em consolidar a mentira vem apenas a reforçar uma tese que eu tenho. Eu não sei qual foi o filósofo que falou isso uma vez na vida. Sempre que a gente fala, deve ser um cara inglês, ou, sabe, a desgraça de quem conta a primeira mentira é que passa a vida inteira mentindo para justificar essa primeira mentira. E a Lava Jato mentiu a meu respeito. E vão ter que continuar mentindo. Aliás, eu disse isso para o Moro no meu depoimento. O senhor não tem como não me condenar. O senhor agora virou refém da Globo. Esse é o dado. Como é que ele vai dizer, o presidente não tem nada? Antes de passarmos a palavra para os convidados, vamos ouvir o depoimento de Daniel Souza Silva. Ele fala que não adianta tentar calar Lula, porque o povo está do lado dele. Eu acho que a injustiça é sobre a política. É tirar ele da política, porque nós tirando o Lula da política, os outros partidários dizem, só assim o outro partido pode ganhar. Porque tirando ele da política, ele é a força do voto brasileiro. Então tira ele de qualquer jeito, prende, amarra, para ele não aparecer na política. Mas se o Lula não sair para resolver o problema, para a nação votar nele, o que ele apontar, dizer, é esse aqui do PT, ou essa mulher, ou essa senadora, ou esse outro que vai ser o candidato, o povo elege do mesmo jeito. Não carece ele estar, querer amarrar ele ou prender ele, não. Que resolve a nação. A nação sabe o que é melhor para ele. Haddad, vamos lá, mais uma intrigazinha do lado de lá. Na Band, Alckmin acabou de falar que vai resolver o problema da saúde, que vai deixar o SUS todo direitinho, tal, como se eles não tivessem votado a PEC dos gastos congelados por 20 anos. Aí eu quero que você aproveite para falar, então, sobre isso. Olha, o que o PSDB e o PMDB estão fazendo com a saúde do país, vamos pegar temas que a população conhece. A presidenta Dilma fez o maior programa de acesso à atenção básica da saúde da história do país. Um programa que todo mundo conhece chamado Mais Médicos. Sim. Foram cerca de 18 mil médicos contratados para levar aos rincões do país, aqueles lugares que não viam um médico passar por perto, atendimento médico, profissionais gabaritados, selecionados, e causou um impacto na saúde pública fenomenal. O que o governo está fazendo? Está cortando o verbo da saúde. Sim. Então, hoje nós temos UPAs fechadas no Brasil inteiro. UPAs é aquela unidade de pronto atendimento que a presidenta Dilma também proporcionou na esteira do Mais Médicos. Porque tem que ter um equipamento para ter um médico, né? Então, hoje nós temos centenas de UPAs simplesmente fechadas no país. Como isso é possível? Por quê? Porque o programa não teve evolução. Segundo lugar, a presidenta Dilma lançou uma proposta que não foi possível implementar em função do seu afastamento, que era dar um passo a mais no Mais Médicos. Contratar médicos especialistas. Para quê? Para que você possa fazer uma consulta de especialidade, um exame de especialidade e até uma cirurgia eletiva num equipamento público para esse fim. Então, Mais Médicos ia ter uma espécie de Mais Médicos 2.0, né? Um upgrade dele, uma melhoria dele. O que aconteceu? O projeto foi engavetado pelo PMDB e pelo PSDB. Nada aconteceu nessa área. Alguém que se pergunte, a saúde pública no Brasil, pense nela 3 anos atrás e hoje, ela melhorou ou piorou? Por que que o Alckmin diz que vai melhorar se ele participa do governo Temer? Tem vários ministros tucanos no governo.
vários técnicos tucanos no governo Temer. É a base de sustentação do Temer estar no Senado e na Câmara com parlamentares do PSDB. Então, por que já não fizeram isso, então? Ao contrário, eles depreciaram o serviço público no país. Isso vale para as universidades que estão sucateadas. Isso vale para a ciência e tecnologia. O Ministério da Cultura está de pires na mão. A saúde pública, a assistência, estão cortando verbas assistenciais a todo momento. Então, nós estamos falando de um projeto que deu errado. A continuidade do projeto do Temer é o Alckmin, é o Meirelles. São os candidatos que dão base de sustentação para o que está aí. Para tudo que está aí. Agora, Manu, a gente sabe que com o desmonte do SUS, quem mais sofre realmente é a população camada mais, que mais necessita desse serviço público, né? E aí eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Quer dizer, uma vez que Alckmin está ali dizendo que vai resolver tudo, que tudo vai ficar bonitinho, que vai dar tudo certo na saúde, que ele apoia tudo isso, etc. e tal, mas a realidade que a gente está vendo é outra, né? Quem mais sofre é a população. Quando a gente carente. Acompanha o que eles estão fazendo com o Ministério da Saúde, com a Agência Nacional de Saúde, fica claro, eles são contra o sistema público de saúde. O que, que eles querem? Eles querem convencer o povo que a única saída é ter um plano de saúde privado, por mais barato que seja, né? Então, qual é a notícia que a gente tem agora? São notícias assim muito assustadoras, parece que o Brasil voltou décadas atrás. Mas aumento de mortalidade infantil maior em 26 anos, desde a criação do SUS não existia esse índice de mortalidade infantil, e surto de sarampo. Por quê? Porque eles desmontam o SUS, às vezes fica uma parte dos mais ricos pensando, ah, não precisa mesmo de saúde pública. É. Só que não dá para botar, eu tenho uma bebê que vai fazer 3 anos, não dá para encapsular uma criança de 3 anos e dizer o sarampo não vai passar daqui para lá. Não, por quê? Jeito. Porque vacinação sempre foi ou é uma das maiores conquistas da saúde pública no Brasil. Então, eu vou te interromper, nós voltamos só um pouquinho, 30 anos. Manu. Só um instantinho, porque a Gleisi Hoffmann acabou de chegar e vem aqui sentar junto com a gente para enriquecer aqui o nosso debate. Gleisi Hoffmann, presidenta do PT. Por favor, Gleisi. Muito boa tarde. Ah, não está me gostando. Pronto. Boa noite para vocês. Boa noite. Tudo bem, Gleisi? Seja bem-vinda, Gleisi. Eu vou te interromper, já que eu te interrompi um pouquinho, eu vou aproveitar, Gleisi, para te perguntar. Você esteve lá no debate da Band? Você esteve lá na frente, pelo menos? O que, que aconteceu? Conte para a gente. Boa noite, Haddad, Manu, Gabriele. Boa noite, prazer estar com vocês, com o nosso pessoal todo de rede. Nós fomos lá para protestar, né? Por que, que não deixaram o Lula estar? Não podia o PT estar lá debatendo? Afinal, nós estamos falando da candidatura que tem mais de 30% do eleitorado brasileiro. É. Então, que tipo de debate é esse? Será que está legítimo debater assim com a população? É, né? Não colocar quem está na frente nas pesquisas para colocar suas ideias? E estava lá nossa militância, o pessoal do MTST, o pessoal do Boulos, que também se solidarizou conosco. É. Disse, olha, o presidente Lula tinha que estar aqui, aliás, tinha que estar solto, que é inocente, porque não cometeu crime nenhum. Então, foi muito legal. Eu acho que foi importante a gente fazer esse marco, sim, para mostrar que a TV também não pode achar que é normal, entendeu? Não ir o candidato que está na frente, na preferência das pesquisas, não ter uma representação lá das ideias que o povo brasileiro quer. Então, a gente viu agora um pouco... Eles só são contra a censura quando interessa. Isso, exatamente isso. Liberdade de imprensa relativa, né? Exatamente. Porque estão fazendo muito pouco para contar com o Lula nos debates. E o que eu achei interessante, Gleisi, numa manifestação do Lula, eu li uma carta do presidente Lula endereçada à Rede Bandeirantes. Ele diz o seguinte... Por que estão temendo debater comigo? Se eu tenho tanta conta a prestar, como estão dizendo... Deixa eu mais falar. Uma razão. Basta, né? Basta me perguntar. Mas... Não está proibida nenhuma pergunta. Porque debate é livre, não querem, né, me dar o direito de responder, querem me acusar, façam isso olhando na minha cara. Foi o que ele disse na carta. Olhem nos meus olhos e perguntem o que vocês quiserem. Não há censura da minha parte. A censura da parte de vocês. Então, o Lula está disponível para qualquer debate, é bom que se diga. Para qualquer debate. Qualquer Lula não está querendo discutir educação. Para qualquer entrevista também. Para qualquer entrevista, para qualquer debate, para qualquer público, para qualquer fórum. Aliás, hoje saiu uma carta de juristas internacionais de renome dizendo da injustiça que o Lula está sofrendo.
juristas do mundo inteiro se manifestando. Uma sindicalista americana foi visitá-lo hoje. Saiu com o recado: se os trabalhadores do mundo votassem, elegeriam Lula. Com certeza. Você é um líder mundial, não é um líder nacional, não é um líder brasileiro. É uma referência para o mundo. Agora, Gleisi, a gente viu agora há pouco um vídeo falando sobre as injustiças que estão sendo cometidas contra o Lula, que o Haddad acabou de falar, né? Eu queria que você falasse um pouquinho a respeito disso, porque realmente é uma coisa que deixa todo mundo indignado. Seria muito justo, muito simples, qual seria o grande problema de ter a presença do Lula num debate? Ele poderia falar sobre todas claro. Essas injustiças que aliás, estão cometendo aliás, a sentença contra ele. Da juíza do TRF4 é uma pérola, né? Porque nós entramos com um mandado de segurança para ele participar do debate. E uma das questões que ela coloca na sentença é reclamando tanto que o PT fica insistindo para que o Lula... Não, e olha a pérola, o tanto que o PT fica insistindo para que Lula participe dos debates e sabendo que ele não pode, mais ou menos assim. E que isso está acarretando um gasto para o judiciário, que tem recursos escassos. Ela devia explicar por que eles estão pedindo 16% de aumento, então, num país em que o povo está pobre, está com dificuldade, tem 13 milhões de desempregados, as pessoas não têm dinheiro para comprar gás de cozinha, né? E o judiciário vai se dar 16%. E libertar inocentes é uma forma também de reduzir custos. Com certeza, né? Com certeza, porque a despesa na Polícia Federal com a prisão do Lula é altíssima. Quer dizer, qual é a justificativa para ele ficar lá encarcerado, né? Manu, eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso também. Não, é o que nós falamos na abertura, né? É uma situação que indigna a todos aqueles que acham que a eleição deve ser o momento para o Brasil sair da crise. Porque a gente aposta na eleição, né? A gente acha que o Brasil vive uma crise grave, uma crise severa, e que a eleição é o momento do quê? De debater projetos para que a gente enfrente essa crise. Para enfrentar a crise econômica, é preciso sair da crise política. Como é que faz isso com o primeiro colocado sendo impedido de debater? Né? Então, eles acabam tentando fazer um... Né? Ficam ali conversando entre eles. Eu fico vendo as imagens, né? E as opiniões na internet, fazendo de conta que estão brigando entre eles no debate, mas na verdade eles expressam um só programa, que é qual programa? Que é esse do Brasil. Primeiro, um Brasil que não é protagonista mundial, né? Um Brasil pequenininho, um Brasil que sempre fica ali observando o que os outros países fazem e não propõe saídas para si. Depois, um Brasil que acha que o seu povo deve ser cada vez mais pobre. Porque o que eles fazem? No Brasil deles, trabalhar não significa mais ter dignidade, porque se trabalha muito mais sem direitos e se ganha menos. Então, eles estão tentando fazer da eleição isso. Quando a gente fala, quando o Gabriele fala, está de volta, eu até fiquei feliz quando eu vi a abertura, porque tem muitos brasileiros e brasileiras, como eu, que não participaram da Rede Povo. Né? Na eleição de 89, eu tinha 7 anos de idade. Né? Então, a gente está tendo a oportunidade... Gabriele, é... Não, eu quero dizer... O Gabriele está aqui. Não, o Gabriele não. O Gabriele estava fazendo fanzine nessa época no Grêmio da escola. Eu também foi forte, né? Mas eu quero dizer o quê? O Gabriele votou no Getúlio Vargas. Sabe que... Não, o Gabriele ficou vermelho. O baiano ficar vermelho não pode. Não pode. Quem fica vermelho é a gente, né, Gleisi? Não pode lá. Mas, ó, por que eu digo isso? Porque é a chance que a gente tem também de mostrar ao povo o que está acontecendo agora. Eles ficam debatendo como se tivessem diferenças e eles não têm diferença. Nenhuma. Não é nenhuma, porque eles representam o mesmo projeto. A eleição, às vezes parece que a gente está disputando características individuais nossas, mas a eleição não é quem é o mais bonito, quem é o mais feio. Né? A eleição é uma disputa de qual lado, qual caminho a gente acha que o Brasil tem que seguir. E no nosso caso, nós temos o primeiro colocado nas pesquisas, pois que, como o Lula diz, expressa um sonho. Um sonho de um Brasil grande, de um Brasil com orgulho de si, de um Brasil que o povo sai, né? E que o filho está na escola enquanto ele está trabalhando. Não esse Brasil que fecha a universidade e que o pai volta para casa triste porque não conseguiu um emprego e tem vergonha de olhar na cara do filho. Né? Então, o nosso Brasil é o outro. E é por isso que eles não querem que o Lula esteja no debate, porque a presença dele ali é a memória de algo muito recente, não é a eleição de 89, né? É aquele Lula que eu já era até deputada. Do tempo em que éramos felizes e sabíamos, né? É, e o povo todo era, né? Porque é disso que o povo tem saudade. Porque às vezes a gente acha que a felicidade é uma coisa só sentimental, não é. Felicidade para a mãe é ter consulta no posto, é ter vaga na creche, é ver o filho realizando o sonho que ela e o marido e a mãe e ninguém realizou de estar na universidade. Pois o Haddad sabe bem disso, né? Porque fez ProUni, fez... Né? Dobrou as vagas nas federais, criou os institutos federais de ensino técnico. Então, a felicidade ela é palpável em coisa que o governo faz ou não faz. E eles destroem esses sonhos, né? Da escola, do emprego, do posto de saúde. É por isso que eles não querem que o sonho Lula esteja lá.
Pois é. Então, eu quero só informar vocês todos que realmente aqui não se cala a voz do Lula de jeito nenhum. Nós temos mais de 50 mil pessoas assistindo agora ao vivo e, claro, né, a gente provavelmente está com mais audiência do que o debate na TV aberta, felizmente. Então, eu quero aproveitar também, já que temos 50 mil pessoas nos vendo, para que todo mundo colabore aí com a vaquinha do Lula, que a gente quer chegar nesse programa ainda a um valor muito mais alto para sustentar essa magnífica campanha que a gente vai ter que fazer por ele. A gente já está em 500 mil e queremos chegar mais longe. Vamos lá? Bom, mais de 60 milhões de brasileiros enfrentam problemas financeiros e sofrem com endividamento. Por conta disso, muitos ficam com o nome sujo. É a gente voltar a acreditar no povo brasileiro. A gente voltar a inserir o povo na economia, com emprego, com financiamento, com crédito. Se a pessoa está devendo um pouquinho, pega um novo empréstimo, paga aquele velho e começa a vida nova. O microempreendedor, o pequeno empresário, ou seja, é preciso colocar a economia para funcionar. É preciso circular o dinheiro na mão das pessoas nesse país, senão não tem crescimento econômico. Haddad, eu queria que você falasse um pouquinho sobre a questão de... Do crédito, né? Não, de limpar de dívida, o nome, de dívidas que destroem as famílias. Né? Eu queria que você falasse sobre o programa do Lula com relação a isso. O Lula sempre teve uma preocupação. O Lula é um sujeito interessante, porque ele tem uma cabeça que olha para muitos lados simultaneamente. Ele dizia para mim, Haddad, se você educar e dar crédito, você faz uma revolução no país. Porque os meninos sabidos, né, mais sabidos, né, que chegam numa universidade e tal, que à medida que as pessoas estudam vão ficando mais atentas sobre as oportunidades, isso não basta. O sujeito fica inteligente, fica esperto, mas se ele não tiver como fazer a riqueza circular, a coisa não prospera. Não adianta você ter uma grande ideia. O crédito é o complemento da educação numa sociedade desenvolvida. Então, você educou e deu crédito, está ali o menino e a menina fazendo, abrindo um negócio, gerando emprego. Enfim, você mexe com a economia de um jeito espetacular. Então, o crédito consignado era uma conquista do governo Lula. Crédito a juro baixo. Milhões foram bancarizados, passaram a ter a possibilidade de ter um crédito barato, ir para o mercado de trabalho, abrir o seu pequeno negócio. As MEIs também, né, o microempreendedor individual, facilitou muito a vida do pequeno empreendedor. Então o Lula tem essa cabeça. O que ele está vendo? Bom, como é que 60 milhões estão no cadastro negativo? Como é que esse povo vai prosperar? Não consegue comprar, não consegue empreender, não consegue estudar. Então, para ele, crédito é uma obsessão. Ele falou, Haddad, junta a equipe aí, junta a turma toda, vamos fazer uma reforma bancária. Porque nós temos uma concentração bancária muito forte. Sim. E eles cobram juros extorsivos. Nós estamos com uma inflação de 4% ao ano. Como é que o cheque especial é 100% ao ano? Como é que o cartão de crédito é 200% ao ano? Então ele fala, olha, você tem que criar uma política de estímulo. O banco que cobrar muito juro vai pagar mais imposto. Mas o banco que cobrar menos juro vai pagar menos imposto. Com isso você vai criar um incentivo para os bancos trazerem as taxas de juro para baixo. E nós vamos criar pelos bancos públicos, porque nós somos o Banco do Brasil e a Caixa, que alguns querem vender. Pois é. E o Lula entende isso como patrimônio nacional. Nós vamos usar os bancos públicos para criar uma linha especial de crédito para tirar a turma do cadastro negativo, regularizar a situação desse pessoal que vai poder voltar para o mercado. Sim. Né? Com o nome limpo, que é o que todo mundo quer. Que é então, o que vai movimentar a economia. É medida de primeiro mês de governo. Sim. O Lula falou, ó, isso aí não depende de Congresso, as leis já estão aprovadas, aí é vontade política. Agora, esse enfraquecimento dos bancos públicos que você citou agora que está acontecendo aí no golpe do Temer, você acha que é possível reverter isso e voltar a ser o que era com a função específica de banco público? Vou te lembrar também de uma coisa que muita gente deve ter de memória. Os bancos públicos foram muito prejudicados no governo Tucano, antes do Lula.
Sim. E vinham perdendo espaço no mercado. Né? Se não fosse o Lula, o Banco do Brasil não seria o banco número um hoje. Teria perdido espaço para os bancos privados. Foi graças à aquisição da nossa Caixa de São Paulo, que ia ser privatizada pelos tucanos, que o banco público, que o principal banco do Brasil, voltou a ser um banco público, o Banco Sim. do Brasil. Então, tem muitos mecanismos de você fortalecer o sistema bancário. Agora, não adianta ter sistema bancário forte e crédito caro. Sim. Então, as nossas medidas de começo de governo vai ser criar essas linhas de crédito baratas para a economia girar. Eu já te falei, a economia vai girar aumentando a renda disponível das famílias, isentando de tributos e melhorando o crédito. Isso do lado das famílias e do lado do governo, retomando investimentos. Agora, Gabriele, você é coordenador geral da campanha do Lula. A gente fica aqui do lado de... Estou aqui no papel do telespectador, tá? Ou do internauta. E a gente fica pensando assim, meu Deus, esse país está quase tá desmontado, né? Está caindo, está tudo indo por água abaixo, a educação, saúde, tudo isso. Tudo isso está contemplado no plano de governo do Lula. E a gente pode ter confiança de que nós vamos voltar a ser felizes novamente? Olha, na verdade nós temos o seguinte, o nosso povo, ele está sendo roubado do direito de sonhar. Esse povo está sendo tirado dele o direito de pensar que pode ter uma boa escola, seu filho, sua filha, que pode ter um bom sistema de saúde, que pode ter a perspectiva de crescer. Então, isso foi roubado do nosso povo. Isso foi roubado do nosso povo porque o grupo que tomou o poder recentemente, particularmente depois da saída da presidenta Dilma, de forma ilegítima, de forma claramente golpista, eles não têm saída para o país. Então, como eles não apresentam saída, a única coisa que eles apresentam é mais austeridade, Sim. é menos setor público, é menos atividade econômica e menos crescimento. Isso não tem saída para o povo. E o povo sabe que Lula pode representar essa esperança. Lula pode representar essa possibilidade de resgatarmos o futuro, essa possibilidade de conquistar de novo o futuro que eles tiraram de nós. A gente percebe, por exemplo, que alguns programas que foram criados na gestão dos governos populares de Lula e Dilma, eles dizem que continuam, mas na prática eles são completamente diferentes da origem, né? O FIES, por exemplo, quase ninguém mais consegue esse tipo de... Quando consegue o financiamento, a forma de pagar ficou tão impossível que é a mesma coisa que não ter o plano, né? Nós estamos vendo isso em todas as áreas. As políticas de salário mínimo, de aumento de salário mínimo menor do que da história, os investimentos do governo são os menores da história, a redução dos gastos para a saúde, a redução dos gastos para a educação, a redução do gasto para a agricultura familiar, diminuição dos programas que auxiliam a agricultura familiar... aumento do lucro dos bancos. Nós temos um absurdo lucro dos bancos que nós estamos vendo. E essa política de concentração de renda, de aumento da desigualdade, nós vamos vendo, a Manuela mencionou aqui, a mortalidade infantil voltou a crescer, a malária está crescendo. Doenças extintas voltando. As doenças extintas estão voltando. Nós estamos vivendo um pesadelo caos, né? Do ponto de vista social. E o povo está dizendo, eu posso retomar isso. E a esperança do povo se reflete no dia 7 de outubro em Lula. Eles querem tirar isso também. Tiram do debate Sim. e tiram da possibilidade de eleger o Lula. Pois é. Gleisi, a luta é grande, né, Gleisi? É grande. Eu estou aqui me divertindo porque eu estou escutando o debate. E aí, quando a Manuela falou, eles ficam lá discutindo como se fosse uma diferença pessoal. Era o Meirelles perguntando para o Álvaro Dias por que o governo do Temer tinha dado errado. Aí veja, aí o Meirelles é uma coisa assim, o que você acha que foi errado? Uma coisa assim, o que não deu certo no governo? Eu não peguei toda... Mas eu sei que o Álvaro voltou para ele e disse assim, não sei, diga você que estava lá. Aí começaram a discutir sobre dívida. Quer dizer, um fez o pacote de maldade e o outro aprovou no Congresso. O Álvaro Dias voltou tudo. Então ele não pode nem falar do outro, entendeu? Ali está um convescote, né? Não tem ninguém
Acho que tirando o Boulos que está lá, para fazer fizeram, a contraponto... Sabe que eles fizeram as regras, até eu vi, porque eu também, a Gleice fica ouvindo você e tá eu lendo, fico lendo, né? Tem os meus grupos aqui, eles ficam comentando a gente, acho que eles estão na internet num e na TV no outro. Estão gostando mais do nosso, eu quero dizer. Diz que o outro está dando um pouco de sono. Mas eu, no debate das regras, tem um pessoal que não entende, que diz que só eles estão falando, só o lado de lá. Por quê? Porque as regras desse debate, eles também fazem de propósito. Eles podem isolar a nossa turma. Então, fica eles discutindo entre eles o tempo inteiro. Agora, ninguém quer assumir. Isso que não está aparecendo nem Boulos e nem Ciro, porque eles só estão perguntando para os que vão dizer amém para os bancos, amém para o mercado, amém para a reforma trabalhista. Então, assim, é tudo, só está a turma do teatro. É uma peça única que a gente está vendo, né? O elenco da turma do golpe. E fica todinho, querendo colocar o pessoal tema do golpe. Assim, é, eu estou vendo uns aflitos. Assim, por que o Boulos não pergunta? Por que o Ciro não responde? Porque a regra do debate é só o aluno mais aplicado. É isso mesmo. E ninguém quer ser o pai da criança. E ficam jogando o Temer para um para o outro. É como se não tivesse nada. Não é de ninguém, entendeu, pai? Quem que pôs o Temer lá? Eu fico perguntando. É, porque eles não foi o Álvaro Dias. Votou em tudo, votou contra o impeachment, votou em todas as matérias. O Meirelles estava lá, era o condutor. Uma coisa curiosa, esse argumento... O Alckmin e o mentor, né? Porque quem deu o golpe no Brasil foi o PSDB, não foi o PMDB, é só um instrumento. Desculpa, eu te cortei. Não, é que eu às vezes vejo nas redes sociais um argumento curioso, né? Às vezes a Dilma, que foi traída pelo vice, às vezes é acusada. E o traidor é absolvido. Então, uma coisa curiosa no que acontece do lado de lá. Quer dizer, o que o PSDB fez? Se aproximou do Temer para reunir os votos necessários para afastar, sem motivo, sem crime de responsabilidade, uma presidenta eleita. Assumem o governo. Agora estão com uma dificuldade de saber quem responde por esse governo. Mas, na verdade, todos eles ali respondem. São todos da base de sustentação do Temer. E aí falam, mano, quem inventou o Temer? Não foi a Dilma. Não, a Dilma foi traída pelo Temer. Né? Ninguém pode acusar uma pessoa que foi traída de traição. Né? Então é um jogo de cena muito perigoso que está acontecendo nesse país. E a gente tem que esclarecer a opinião pública. Agora, a Manuela falou uma coisa legal. É o que você falou, a turma do golpe. É. Né? Eu brinco assim com o nosso pessoal, né? O governo Temer, ele é um consenso. Nenhuma pessoa do povo defende ele. Então ele desencarnou. Só que ele é uma alma que está vagando. E todo mundo que está defendendo aquilo ali é um corpo apto a receber esse espírito. Porque eles são tudo. Ele vai reencarnar em algum daqueles ali. É igual. Né? Então a turma deles é tudo igual. É um corpinho esperando esse espírito que é o Temer, que é o golpe, que é esse ajuste fiscal deles que aumenta déficit, aumenta desemprego, diminui o SUS, diminui a educação pública. E o Bolsonaro querendo aumentar a arma ali, verdade para armamento. Não, eu vi o vídeo dele hoje defendendo... O Alckmin acabou de falar que vai combater o crime organizado, sendo que todo mundo sabe de São Paulo ou do Brasil inteiro que o PCC cresceu exatamente durante o governo Alckmin. A gente pode acreditar nesse senhor ou a gente tem algo a dizer a ele? Olha, hoje essa questão das organizações criminosas é um negócio muito sério. E o presidente Lula... Ele mandou constar do plano de governo que determinados aspectos do combate ao crime organizado vão ser federalizados. O que significa dizer que a atuação do governo federal em relação ao crime organizado vai aumentar no governo do presidente Lula. E por quê? Porque, de fato, a maior organização criminosa que nasceu em São Paulo, debaixo dos olhos do PSDB, se nacionalizou. Pois é. E a partir disso, Gabriele, não tem como o governo federal mais repassar recursos para os governos estaduais, como vínhamos fazendo até então, porque sem uma organização federal para combater o crime organizado, não há mais como fazer regionalmente. E isso que você falou é um produto de exportação dos governos do PSDB. Sem dúvida. O governo do PSDB de São Paulo exportou o crime organizado para o país. Sim. Agora ele disse que vai resolver. Pois é. Para Lula, fazer mais por quem mais precisa sempre foi uma prioridade. Vamos assistir a um vídeo em que ele fala sobre o programa Bolsa Família, ou melhor, sobre segurança pública, para a gente emendar com a conversa que a gente está tendo aqui. Lula falando sobre segurança pública.
Eu digo todo dia, o que eu quero é esse povo comendo do melhor, vestindo do melhor e tendo do melhor, porque é para isso que nós existimos, é para isso que nós trabalhamos, é assim que a gente quer viver. Tem gente que acha que pobre gosta de carne de segunda, de tomate de segunda, de ovo de segunda. Não, nós gostamos de tudo de primeira. É por isso que nós trabalhamos. É por isso. E a sociedade tem que estar alegre, porque quando eu vejo um cidadão levantar de manhã e trabalhar num posto de gasolina, trabalhar 12 horas para ganhar R$1.000, esse cara sabe que se ele fosse assaltar para roubar celular, ele poderia, com 2 celulares, ganhar o que ele ganha no mês. E esse cidadão é honesto, porque quer cuidar da sua família honestamente. Nós temos que valorizar esse povo. Esse povo realmente não tem igual no mundo, é um povo de uma índole extraordinária. E não adianta jogar a culpa na violência em cima do povo. A violência é a irresponsabilidade da ausência do Estado nos lugares que o povo precisa. Se o Estado tivesse na favela, com escola, com cultura, com emprego, com saúde, certamente a gente não teria metade da violência que a gente tem. Se um jovem desse estivesse estudando e trabalhando, ele não precisaria assaltar alguém para roubar um celular, ou para roubar um tênis, ou para roubar a jaqueta. Então, esse país só tem um jeito. Esse país só tem um jeito, é voltar a crescer, gerar emprego, distribuir renda e garantir que esse povo tenha acesso às coisas elementares que um ser humano precisa ter. Sérgio Gabrielli, para o Lula, a questão da segurança pública passa também pelo investimento na população, né? Por dar condições de vida melhores, e esse é um caminho que você acha correto? Você acha que esse é o caminho certo para se diminuir a violência? Especialmente a gente, quando vê, existe uma migração muito grande do campo para as cidades, e as cidades estão cada vez mais violentas, né? O que que o Lula sugere nesse sentido? Olha, é absolutamente indispensável que tenha uma atuação mais ampla na luta contra as drogas, contra o tráfico, contra o crime organizado. Para isso é preciso investir mais em educação, é preciso investir mais em saúde, mais em serviços públicos, mais oportunidade de emprego e, portanto, ter uma capacidade de dar alternativas, especialmente para os jovens, para uma inserção na sociedade. Mas, no que se refere à repressão, nós temos alguns problemas também. Como disse o Haddad, o crime se federalizou. Sim. E o crime se federalizou, o tráfico de armas aumentou, nós temos que controlar as fronteiras, nós temos que controlar o grande traficante, temos que atuar sobre o grande traficante, tem que investir em inteligência policial e temos que reduzir o ataque que as polícias militares e o tempo que as polícias militares têm para que as polícias militares se dediquem mais a lutar contra o homicídio, para que se dediquem mais a lutar contra os crimes que atingem as pessoas. Então, esse tipo de orientação é fundamental que a gente redefina toda uma política de segurança nacional com maior ênfase para a intervenção do governo federal na questão da segurança. Quer dizer, não dá mais para enviar verba e cada um cuide de si, né? Não, eu acho que as polícias estaduais, elas não podem ser, não tem mais condições, é preciso reformular a política da polícia estadual. Não é justo que nós temos hoje um ataque muito grande da polícia, um confronto muito grande da polícia com a população jovem negra. Então, isso é necessário que haja uma retirada desse confronto entre a polícia e a comunidade da periferia do Brasil. Pois é. Haddad, eu queria até que você falasse sobre isso, porque a gente sabe que está havendo um genocídio da população jovem negra no Brasil, né? E acho que seria muito legal que as pessoas ganhassem um pouco mais de experiência se você falasse o que existe, especialmente no programa do Lula, com relação a isso, essas minorias que são tão violentadas no país. A questão da juventude é uma questão muito ampla na cabeça do Lula. Você falou das grandes cidades, né? Do inchaço das cidades. Sim. Pela migração do campo. Olha, o que que o Lula fez, para as pessoas lembrarem, o Lula levou para praticamente todas as cidades polo do país ou uma unidade do Instituto Federal ou um campus de uma universidade federal. Sim. Por que que ele fez isso? Não foi por acaso. Que ele não concentrou as vagas em poucas cidades? Por que que ele dispersou as oportunidades praticamente por todo o território nacional? Primeiro, esteja perto de uma oportunidade, 30 quilômetros de uma cidade polo,
ele consegue fazer o curso superior. Então o Lula e a Dilma espalharam mais de 500 unidades, né? Nós temos que gerar postos de trabalho para a juventude, né? Aí entra a questão do crime. Manu, essa questão de juventude, de genocídio, de migração para cidades, cidades inchadas, violência, isso tudo passa pelo que o Haddad acabou de falar mesmo, né? Quer dizer, se você construir cidades e oportunidades em determinados lugares, isso pode diminuir e pode melhorar a qualidade de vida de todo mundo, né? Tanto quem está na cidade quanto quem está no campo. É, porque pensar a juventude é pensar tudo, né? O Haddad disse bem, quando eu relatei o Estatuto da Juventude num dos nossos governos, estava aqui tentando melhorar se era no Lula 2 ou se era no Dilma, no início do governo Dilma, mas foi uma proposta que surgiu, acho que o Haddad era ministro da Educação, a gente tinha que abordar tudo, trabalho, educação, cultura, mas existem alguns aspectos desse tema da violência contra a juventude, sobretudo a juventude negra, que eu acredito que o governo federal, nisso que o Gabriele fala, né, de uma reformulação, de uma reflexão nacional sobre o tema da segurança que pode acontecer. Quer ver? Foi dito, as polícias têm que ter muito mais capacidade de investigação, né? Seja porque as organizações criminosas são nacionais, seja porque a gente elucida muito pouco homicídio e crime sexual no Brasil. Tem gente que fica na TV dizendo que quer revogar o Estatuto do Desarmamento, mas a gente nem o banco de DNA que é previsto na legislação de segurança brasileira tem. Então, se alguém estuprar alguém no Paraná, depois for para a Bahia, não tem banco de DNA para descobrir. Então, as nossas polícias precisam ser equipadas. Mas também a gente precisa ter mecanismos para que a população se sinta parte da construção dessa segurança. Então, ouvidorias, inspetorias policiais podem ser estruturas nacionais que o governo pactue. Podem ser, né? Alguns países fazem assim, pactuem com os estados para que a juventude se sinta, enfim, em condições de questionar e ter aquela apuração que é minoritária das polícias também investigada. O meu pai dizia assim, a gente tira a laranja ruim para não apodrecer o cesto. Quem planta, né, quem vive em lugar que tem árvore, sabe que a gente coloca uma fruta e parece mesmo que uma passa para outra. Então a gente também tem que garantir que a juventude não tenha medo da polícia. Por quê? É povo trabalhador dos dois lados. Quando eu vou conversar com a juventude negra, eu sempre pergunto, alguém conhece um rico que virou policial militar? Não. Né? É trabalhador. Não. É povo trabalhador de um lado e jovem negro de outro. Não pode ser assim. O Brasil precisa de paz. O nosso mapa da violência é uma tristeza, né? O Atlas que saiu hoje aumenta o número de homicídios, aumenta o número de estupros, né? Então, jovens morrendo, o Brasil precisa desses jovens. Claro. A gente precisa desses jovens para ser o grande país que a gente merece ser. A gente precisa realizar os sonhos. Então, isso que o Haddad dizia, na verdade, que é o emprego, é o crédito, é a universidade, como é que é o nome disso mesmo? É sonho. Precisa encher a vida da juventude de sonho, porque é isso que a gente é movido, né? A gente pensa assim, ah, quando está na escola, eu vou sair daqui, você é jornalista. Né? Você é jornalista, isso move. Por que que a gente condiciona tudo aquele sonho, né? Eu vou trabalhar mais, eu vou pegar o ônibus, eu vou ficar acordado até mais tarde, porque sonha. Então, esse Brasil de agora é um Brasil sem sonho. É um Brasil que eles matam os jovens e matam os nossos sonhos. É isso que a gente precisa devolver para o nosso povo e para a nossa juventude. Afinal, a gente quer ser feliz, né? É isso. Aliás, falar em ser feliz, uma boa notícia. Faltam apenas 3 mil reais para chegarmos a R$500.000 na vaquinha do Lula. Pois é. Para o Lula, fazer mais por quem mais precisa sempre foi uma prioridade. Vamos assistir a um vídeo em que ele fala sobre o programa Bolsa Família, agora sim, que ajudou milhões de brasileiros. Uma mãe que recebe o Bolsa Família, ela tem a obrigação de colocar os filhos na escola. Se eles não frequentarem a escola, ela perde o Bolsa Família. A outra condicionante é dar vacina nas crianças. E a outra condicionante é que se ela estiver grávida, ela tem que fazer os exames necessários. Nós fomos muito criticados na época que nós colocamos as condicionantes, porque a gente não queria apenas dar uma ajuda financeira para dar o primeiro passo na vida das pessoas. A gente queria também obrigar as pessoas a cuidarem da educação e a cuidarem da saúde. Essa foi uma coisa extremamente importante que nós fizemos. Agora, o que as pessoas precisam entender é que mesmo com o Bolsa Família, nós criamos 22 milhões de empregos em 12 anos. Nós aumentamos a renda per capita, ou seja, as pessoas não ganham hoje o que ganhavam no começo, eles foram aumentando também. E é por isso que nós defendemos o Bolsa Família, não como um programa, sabe, um programa definitivo, um programa para o resto da vida. Enquanto tiver pobre, tem que ter.
Mas o nosso sonho é que o crescimento econômico, distribuição de renda, aumento do salário mínimo, fortalecimento da agricultura familiar, sabe, incentivo ao microempreendedorismo, a micro pequena empresa, permita, sabe, que eu, com a formação profissional, sabe, com o povo mais humilde chegando às universidades, que daqui a alguns anos a gente não precise mais de Bolsa Família. Não fechou o som nosso. Haddad, vou começar com você, depois a gente passa para a Gleisi. Tá legal. Falando dessa questão de inclusão social, de mulheres, mulheres negras especialmente. As mulheres negras estão no sopé da pirâmide, né, em tudo quanto é tipo de preconceito, não só por ser mulher, por ser negra, às vezes por ser mais velha, por tudo isso. Os programas de governo do Lula contemplam especificamente essa questão da mulher negra. Totalmente. É uma coisa muito importante dizer, porque tudo que a gente disser que vai fazer para frente, tem que ter algum vínculo com o que a gente fez, com o que a gente já fez. Por quê? Para que as pessoas tenham confiança de que é possível. Sim. E ajudem a construir a política. Então, em relação às mulheres, veja o que aconteceu na educação. As mulheres promoveram uma revolução nesse país por mérito. Porque hoje as mulheres são maioria na pós-graduação. Elas já são maioria em grande parte dos cursos de alta, chamado cursos de alta demanda. Por exemplo, quando eu era estudante, o número de mulheres em cursos de medicina era pequeno. Não que não existisse, mas era muito pequeno, 20, 25%. Hoje as mulheres são maioria nos cursos de medicina, que é um curso de altíssima demanda. Mas mesmo em cursos que eram chamados cursos mais masculinos, até preconceituosamente, né? Engenharia, a mulher não gosta de matemática. Não, as mulheres são cada vez mais presentes em cursos em todas as áreas do conhecimento. Né? Biológicas, nas ciências da natureza, nas ciências da terra, muita mulher. O que é o passo que o Lula pretende dar agora? Nós queremos fazer agora a questão da mulher negra também, em função das cotas. As mulheres negras também entraram na universidade, estão presentes. Ainda tem muito chão pela frente, mas hoje você nota nas universidades públicas e também graças ao ProUni a presença da mulher negra. Sim. Muitas lideranças políticas saíram de programas sociais, educacionais. Sim. Mulheres ProUnistas que hoje são lideranças, estudantis, lideranças do movimento social. É importante registrar isso. Qual é o passo que o Lula nos encomendou? Eu quero programas agora no mercado de trabalho. Nós vamos começar a atuar no mercado de trabalho. Então, por exemplo, nós devemos mudar a lei de estágio para favorecer negros e mulheres. Sim. E mulheres negras em particular. Sim. Nós vamos alterar regras de concessão de bolsas de pós-graduação, também cuidando para que haja mais igualdade de gênero e igualdade racial no país. Então, nós queremos começar a incidir na porta de entrada do mercado de trabalho, para começar a mudar o interior das empresas. E nós estamos resgatando algumas experiências internacionais. Uhum. Há muitas mulheres líderes no mundo, primeiras ministras, que estão assumindo postos, inclusive jovens, muito jovens, e que estão promovendo nos seus países pequenas revoluções, certificando empresas que têm um compromisso com a igualdade de gênero, né, no mercado. Gleisi, se a gente tivesse que fazer uma comparação dos governos populares de Lula e Dilma com o governo Temer, o que, que a gente poderia citar assim, como exemplo da profunda diferença? Tudo. Absolutamente tudo. Não tem nada a ver. É água com azeite. É uma coisa absurda. Avançado que já foi feito, partindo do patamar que nós construímos. Tanto que ele disse que tem que ser arrojado, o programa tem que ser mais à frente. E eu queria aproveitar aqui para dizer que o programa de governo que foi coordenado pelo Haddad está muito bom. Acho que é um dos melhores programas que nós já fizemos, avançado, moderno, de posicionamento, com políticas públicas e sociais inclusivas, um modelo de desenvolvimento e que cumpre isso que o Lula tinha pedido, né? De a gente fazer a partir do nosso legado avançar. O problema é que eles desconstruíram tanto
que Lula vai ter com o governo... Uma terra arrasada, né? A terra arrasada, reconstruir uma parte considerável, né? Que a gente já tinha avançado. Voltou fome no Brasil, gente. Pois é. Fome é um direito, comer é um direito animal. Nós estamos tendo no Brasil pessoas que têm fome, que estão comendo uma vez por dia. Eu acabei de ver o Alckmin aqui elogiando a reforma trabalhista. Ele falou aqui, foi ótima reforma trabalhista, principalmente que acabou com o imposto sindical, estabeleceu regras mais claras e tal. É porque ele não depende de direito trabalhista, né? Ele não ganha um salário mínimo, dois salários mínimos, três salários mínimos. Não deve, nunca tem nem passado patrão, né? É, nem ter passado dificuldade na vida. Mas a cabeça deles é essa. Só em São Paulo, Gleice, tem 700 mil pessoas agora que vivem com menos de R$130 por mês. Sim. E esses dias ele disse que a meta dele, enquanto presidente, é dobrar o salário médio do brasileiro, né? Se o critério for dobrar R$130, que ganha 700 mil no estado dele, dá só 266, que é R$133 por mês, ou seja, ainda não é nada. E é bom dizer, né? Porque eles ficam falando, às vezes eles criam lá nos programas dele uma dobrinha que é assim, mulheres. É. Como se pra gente só fazer umas duas ou três linhas de linhas não fez. Quando na verdade é impossível ter política pra mulher com a PEC do teto dos gastos. Isso. E com essa política econômica, né? Porque as mulheres, né, numa sociedade como a nossa, são as responsáveis pelos cuidados. Então, se acaba o SUS, é a mulher que fica na fila esperando a consulta, procurando médico. Todo mundo que entra no hospital pode entrar agora, né? Que a gente não convidou pra ninguém. Só tem mulher cuidando de sogra, de filho, de marido. Até de ex-marido, mulher cuida. Então, os cuidados, não os cuidados amorosos. Algumas, não precisa cuidar de todos. Mas tá sempre cuidando. Então, a ausência da política pública de saúde, de educação, recai sobre a mulher. Então, a grande política para as mulheres é retomar a economia para o povo, né? E retomar as políticas sociais. Por isso que nos nossos governos teve tanta mulher que apareceu, né? Porque lá embaixo já são elas que estão dando conta da vida, da economia, das relações sociais. E nós tínhamos a Secretaria de Políticas para as Mulheres, né? É. Que, aliás, está recém-tratado no plano de governo. E visibilidade para as mulheres, porque também essa coisa de mostrar que a gente ocupa o espaço também é importante, porque senão fica... Esse governo, fala, o governo todo... O que é o governo Temer? É um governo todo de homens. O Alckmin chegou a fazer... É quase uma repetição, né? Porque se olha no espelho, o Temer e o Alckmin é um reflexo do outro. Ele fez a aliança dele, dizendo que ia ser o governo com maior participação das mulheres. Não tinha uma mulher na mesa. Começou já com a maior participação, né? Mas deve estar tudo em casa, olhando na TV, porque participar da política para eles não pode, né? Então, também essa coisa da visibilidade, de ocupar espaços... Tu falaste de coisas simbólicas. Eu sempre me lembro que a Bachelet, no Chile, fez algo bem simbólico no governo dela. Proibiu as reuniões depois de um determinado horário. Porque ela notava que as funcionárias de todos os órgãos e repartições do governo não iam, porque elas tinham que ir para casa. Então, elas eram punidas na carreira. Então, às vezes, são coisas... A jornada tripla. Atira a cola. Que nem toda filha... Nem toda filha anda de bracinho erguido, que nem a minha. Mas é verdade isso, as mulheres... Então, são muitas as coisas, mas o principal é o governo voltar a ser do povo, né? É, claro. Porque as mulheres são esse povo que trabalha, que está desempregado. Pois é. A gente vai ver agora um vídeo. No dia 15, agora de agosto, vai ser o dia do registro da candidatura do Lula. Então, a gente vai ver um vídeo a esse respeito agora. Para estar nessa cela. Querem me derrotar? Façam isso de uma forma limpa, nas urnas. Discutam propostas para o país e tenham responsabilidade. Todos sabem
que, como presidente, exerci o diálogo. Trabalhei para que a inclusão social fosse o motor da economia e para que todos os brasileiros tivessem direito real, não só no papel, de comer, estudar e ter moradia. Querem que as pessoas se esqueçam de que o Brasil já teve dias melhores? Querem impedir que o povo brasileiro possa escolher em quem quer votar nas eleições de 7 de outubro? O Brasil precisa restaurar sua democracia. O Brasil precisa se reencontrar consigo mesmo e ser feliz de novo. Podem me prender, podem tentar me calar, mas eu não vou mudar esta minha fé nos brasileiros, na esperança de milhões em um futuro melhor. E eu tenho certeza de que esta fé em nós mesmos, contra o complexo de vira-lata, é a solução para a crise que vivemos. Luiz Inácio Lula da Silva. Meu querido Brasil, o que fizeram com você? Tô sofrendo tanto por te ver assim. Todo canto choro é o lamento de um coração que grita em sofrimento. Essa tristeza, meu povo, vai ter fim. Olha lá, aquela estrela que tentaram apagar. Não se apaga, não se rende, é o brilho dos olhos da gente. Podem matar uma, duas ou três rosas, mas jamais conseguirão deter a chegada da primavera. Dando uma informação aí, já falta muito pouquinho para chegar no 500 mil. Vamos lá, gente, abrir o bolso, pelo amor de Deus. A gente merece. Bom, pois é, a gente está comentando aqui também que o debate está muito chato, não fala para ninguém, e que a gente até aí está vencendo, tá? Então, Lula deles, lá. Né? Vencendo deles, claro. Está dando sono. Qualquer parada, não tem jeito. Diz que lá dá sono. O pessoal está comentando nas redes que está dando tá sono. Está ótimo. Vamos lá, o Lula foi o presidente que mais construiu universidades na história do Brasil. Vamos ouvir o que ele tem para falar sobre esse tema tão importante para o futuro do país. Eu me preocupei muito com a educação porque, talvez por não ter diploma universitário, eu ficava ressentido porque os governos não facilitavam a entrada das pessoas mais humildes nas universidades. Quando eu cheguei no governo, você não tinha dinheiro para fazer as universidades. O que é que foi criado? Com a ideia do querido ministro Fernando Haddad. As escolas privadas deviam impostos ao governo. Então, o que nós fizemos foi um programa que trocava a dívida das universidades por vaga para alunos, sabe, na universidade. Por isso que o ProUni tem 1,5 milhão de alunos na universidade. Pessoas que jamais pensaram em ter oportunidade, hoje estudam nas universidades por conta desse programa. E
e a outra era o FIES. Eu passei 5 anos tentando ver como é que eu ia fazer para financiar o coitado que fazia vestibular, não podia passar nas públicas porque eram poucas. Aí ele passava numa privada. Quando chegava fevereiro, que ele ia tentar entrar, o preço da mensalidade não deixava o coitado entrar. Aí ele ficava, voltava para casa, um jovem ou uma jovem, desanimado, o pai e a mãe desalentado, porque o filho queria estudar e não tinha dinheiro. E nós tínhamos um programa, o FIES, na Caixa Econômica Federal, que tinha um problema. Ele não confiava nas pessoas, portanto ele não financiava. Ele exigia avalista. E como o pai, muitas vezes nem o pai confia em avalizar o filho de 18 anos, ou seja, porque ele teria que pagar quando se formasse, nós fizemos uma conversa, sabe, o Fernando Haddad e eu, o ministro da Fazenda, e decidimos o seguinte: não, o governo empresta tanto dinheiro para tanta gente, por que que o governo não vai emprestar dinheiro para o futuro desse país? Se a educação é o futuro do país, então o governo vai ser o avalista, tá, para financiar dinheiro para o jovem estudar. E sabe, da mesma forma que a gente empresta dinheiro para o empresário pagar com 5 anos de carência, pagar um pouquinho de juro, a gente tem que fazer para a educação. Porque não tem investimento mais sagrado para um país do que investimento na educação. Formar um engenheiro significa formar a certeza de um futuro extraordinário. Formar um professor é a mesma coisa. Formar um físico, um químico, sabe? Então é isso que nós temos que apostar. O que eu lamento profundamente é como é. Esse país já teve presidente, doutor, sociólogo, engenheiro, fazendeiro, advogado, professor. Como é que essa gente nunca pensou em educação? Sabe por quê? É porque os filhos dele não tinham problema de educação. Então, eu acho que daqui para frente é o seguinte: não tem mais discurso. O Plano Nacional de Educação foi aprovado e foi sancionado pela presidenta Dilma em 2014. E agora cada prefeito, cada governador e o governo federal tem metas. São 20 metas para que a gente possa colocar em prática a revolução educacional neste país. Agora não é mais, sabe, discurso, agora é lei. Agora é a gente ir atrás de concretizar aquilo que foi aprovado depois de 4 anos de debate no Congresso Nacional. Aí, pessoal, boa notícia. A vaquinha do Lula já passou de 500 mil reais, mais de 500 mil. Mas não é por isso que vai deixar de contribuir. Vamos em frente, que a gente precisa muito voltar a ser feliz, certo? Gleisi, Lula fala da questão das universidades que ele criou, muito em função de ele não ter tido oportunidade de ter um diploma universitário. E eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Sobre a importância disso. É impressionante, né, que o presidente que teve menor oportunidade de acesso à educação seja o que mais tem investido na educação. Exatamente por entender da importância de ter essa oportunidade. É só quem viveu na pele as restrições, quem passou fome como Lula, quem passou dificuldade, tem condição de governar para o povo. Né? E Lula, quando entrou no governo, fez exatamente isso. E soube escolher bem as pessoas, né? Está aqui o Haddad, que foi o ministro da Educação, dos melhores que a gente teve na nossa história. E a expansão do ensino universitário, o ProUni, o FIES, foi tudo maravilhoso. Mas não só isso. É, nós investimos em educação básica, investimos Fundeb, em educação infantil, Fundeb, aumentamos o número de creches, de pré-escolas. Ou seja, foi todo um processo. E agora, o Lula fez um pedido específico para você, né, Haddad? É isso, que nós temos que cuidar do ensino médio. Ele até utilizou um termo que ficou meio polêmico, da federalização do ensino médio, mas eu acho que a vontade de Lula cuidar desse setor que pega os nossos jovens e que é uma falha que nós temos, inclusive, nesse processo educacional. Eu acho que a Haddad podia falar um pouquinho para a gente disso, que ficou bem bacana o que eles estão construindo. Então, antes de você falar, Haddad, vamos ver um vídeo que o Lula fala exatamente do tempo que você era um ministro da Educação. Opa. E ele fala super bem. Eu e o Haddad, se juntar todos os presidentes da República e todos os ministros da Educação, desde que foi proclamada a República, todos eles juntos, nós visitaram 10% das universidades que nós dois visitamos, das escolas que nós inauguramos, e dos debates que nós fizemos com estudantes. Nunca tivemos um problema. Sabe? Porque é essa afinidade, essa relação que dá confiança às pessoas. Você não pode ser governante e ficar com medo de fazer as coisas.
Não é à toa que o Haddad ficou 7 anos no ministério e se transformou no ministério mais importante da história desse, no ministro mais importante desse país. Porque nós, em pouco tempo, proibimos a palavra gasto em educação. Em pouco tempo, em 12 anos, fizemos mais escola técnica do que eles fizeram em 100 anos. Em 12 anos, colocamos mais jovens na universidade do que eles colocaram em 100 anos. Ou seja, então, essa gente tem preconceito contra isso? Lula fala demais da sua gestão na frente do Ministério da Educação nesse vídeo, né? Olha, que a gente viu. Você imagina a honra de ter sido ministro da Educação do Lula. Porque o Lula chegou num momento, a obsessão maior do Lula no começo do governo, Leide vai lembrar bem, era com combate à fome, porque ele achava, isso é insuportável, não dá para um presidente que saiu de Garanhuns, num pau de arara, passou fome, admitir que um brasileiro, num país com 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados, passe fome. Então nós vamos errar, isso vai acabar. E de fato, a gente sabe que o Lula foi celebrado mundialmente, né? Foi até cogitado para Prêmio Nobel da Paz, em função desse compromisso de nenhum brasileiro passar fome. Infelizmente, você vê que em 2 anos, o que, que o governo Temer, isso, apoiado por PSDB, PMDB, tá fazendo com o país. Mas daí o Lula cumpriu uma agenda e aí chegou e falou, olha, eu não tive diploma, né? Eu não tive acesso à universidade, eu não tive acesso aos níveis mais elevados da educação. Fiz um curso técnico que me permitiu ser sindicalista, ir para uma fábrica, fui ser torneiro mecânico e me tornei presidente da República. Então, se um diploma de curso técnico permitiu chegar à presidência da República, imagina a revolução que não vai ser quando milhões de brasileiros puderem estar numa universidade ou numa escola técnica. Então foi o presidente que mais criou universidades, inclusive campos espalhados pelo país todo, que mais criou escolas técnicas dos institutos federais espalhados pelo país todo. Chegou um momento que ele falou, está cuidando da educação infantil? Vamos criar um programa chamado Pro Infância para construir creches e pré-escolas no Brasil todo. Aí cismou, Leis, com os pau de arara. Não podemos transportar as crianças com pau de arara. Verdade, cismou. É, toda a frota foi renovada. Mudamos toda a frota de transporte escolar. Foram 40 mil ônibus escolares comprados. E que deu emprego no país. Um monte de emprego. Gera emprego. Na indústria, né? Que é o oposto que ele faz. Exatamente. Então, ele foi cumprindo uma agenda na educação, da educação infantil, ele dizia, da creche à pós-graduação. Aí ele me chamou e disse o seguinte, Haddad, o que ficou faltando? O que não reagiu? O que ficou? Eu falei, presidente, a educação infantil melhorou. Tem muito para fazer, mas estamos no caminho. O ensino fundamental reagiu. A universidade mudou de cara, se ampliou, se interiorizou. As escolas técnicas, a educação profissional foi bem com o Pronatec. O ensino médio não reagiu legal. Ele falou, mas o ensino médio é do presidente, não é do governador? Eu falei, é do governador, mas o presidente é do país, né? Os governadores não estão fazendo, alguns estados sim, mas a maioria não está fazendo um grande trabalho na educação. Ele falou, quer saber, Haddad, não vamos acusar ninguém de nada, eu vou chamar a minha responsabilidade como presidente, atuar no ensino médio. E aí o que ele imaginou? Usar a rede federal de ensino médio, que é o melhor ensino médio do país, e enquadrar o chamado Sistema S, que tem 16 bilhões de receita anual, são as escolas do Senac, do SESI, do Senai, e vamos colocar esses sistemas federais de institutos e escolas técnicas a serviço dos governos estaduais. E vamos começar pelas escolas que têm o Enem mais baixo, que têm evasão de menino mais pobre. Vamos cuidar da meninada que está precisando mais. Vamos começar com as 500 escolas com os mais com a situação mais precária. E vamos fazer um acordo de cooperação
vão cuidar, como se fossem escolas parceiras. A escola do Instituto Federal vai lá e quase que adota, vamos dizer assim, sim, em parceria, uma escola que está com um desempenho bem baixo, para promover aquela meninada. E aí garantir mais equidade, mais qualidade. Então Lula, ele saca essas coisas. Ele tem uma visão legal. Ele está com a... O problema é que as pessoas não entendem, essa moçada que está falando aqui, não entende Brasil. A verdade é essa. É. A gente vê essa turma falar, uma pé na estrada mesmo, e conversar com o povo, sentar numa mesa, fazer uma reunião, ouvir a mulher, ouvir a faxineira, ouvir o copeiro, ouvir o motorista, ouvir o cortador de cana. A vida do Lula foi 40 anos de estrada, ouvindo as pessoas. É. Ele com 72 anos, né, Gleide? Pegou as caravanas. De ônibus, andando. De ônibus. A gente estrada, tudo... entendeu? Nós tudo... E achando que bom, que a gente encontrava ele, estava sempre feliz. Super. A gente com a língua de fora e o homem... Lá. Querendo... O homem dizia com tesão de 20. Não. Não é que ele dizia? Com 70 com tesão de 20. Era, a gente encontrava ele e a gente tudo cansado e ele... Lá, então, o lance dele é ouvir muito... E com o povo. E processar essas informações todas e devolver em benefício social. Então, para ele é o seguinte, já que o ensino médio é o elo fraco, vamos dizer, do que nós fizemos muita coisa pela educação, mas ficou um elozinho fraco ali, que é o ensino médio, se os governadores não estão dando conta, vamos chegar firme com a nossa tropa. Então, os institutos federais e as escolas do Senai, do Senac, nós vamos aportar ali um recursos humanos, inteligência, parceria, tudo que tiver de bom e começando pelas escolas que estão mais precisando. Grande ideia. É uma super ideia. Vamos... Agora eu queria comentar com o Sérgio Gabriel. Comentar com você o seguinte. O Alckmin acabou de dizer no debate da Band que ele pretende ampliar o Bolsa Família. E... Não é piada. Ele acabou de dizer que ele ajudou na transposição do São Francisco. Ah, não. Eu fico impressionado com a cara de pau do PSDB. Entendeu? Porque não tem outra palavra para dizer. Ele não chamou de bolsa de pau, esmola. Entendeu? Porque eles estão desmontando, diminuíram o número de pessoas que recebem Bolsa Família, estão desmontando Bolsa Família, eles estão desmontando o sistema de assistência social, eles estão desmontando os sistemas de apoio à população mais frágil. A fome está voltando no país. Nós estamos vendo nas esquinas, nos semáforos, as pessoas pedindo dinheiro na rua. Nós estamos vendo as pessoas morando na rua mais. E o governo, que é um governo dele, ele quer dizer que não tem nada. É cara de pau, não tem outro jeito. É por isso que o povo não quer eles. E está rejeitando eles. E vai rejeitar no dia 7 de outubro. Ave Maria. Bom, ele está falando também, Manu, você podia falar sobre isso, ele está falando também sobre a transposição do São Francisco, que ele entende tudo de seca. Ele não entende nem São Paulo, né? Porque aqui ele poderia ter feito um conjunto de políticas de assistência social. Eu vou repetir o dado, porque esses dias ele prometeu, Gleice, eu fiquei apavorada. Ele disse que vai fazer com o Brasil o que ele fez com São Paulo. E eu fiquei apavorada, porque eu vou repetir o número, porque as pessoas no Brasil... moram em cidades, a maior parte dos brasileiros, com bem menos de 700 mil habitantes. Então, imagine, cada um de vocês está na sua cidade, vocês imaginam o tamanho da cidade, imagine que só nesse estado tem 700 mil pessoas com R$ 133 para viver por mês. Se ele quisesse tanto ter uma rede de assistência social, não precisava dar o nome de Bolsa Família, né? Porque eles têm implicância também com os nomes que a gente deu para as coisas, né? Eles estão tentando chamar cadeira de mesa, para não dizer que é o que é. Mas não, eles tinham que ter feito uma política de retirar pessoas da miséria aqui, seja com renda complementar, um projeto complementar ao Bolsa Família. O Tarso fez isso no Rio Grande do Sul, sim, né? Complementava um pouco a renda, seja com outros projetos de assistência social. Não foi o que fizeram, né? Nem na prefeitura recentemente. Então eles desmontam as políticas do Estado e depois ficam brigando pela paternidade. Parece que a briga foi do Alckmin com a candidata, com outra candidata, para ver quem era o pai e a mãe daquele programa. Não, o programa é do Luiz Inácio, né? É de quem não está no debate. O pai, não precisa brigar. Né? Quem pensou. Eles comentam tudo sobre, né? Exatamente os programas de quem não está no debate. Né? Então, o Haddad dizia, né? São 40 anos conversando com a população. Se conversassem com a população, o botijão de gás não estava o preço que está. Exatamente. Né? Por quê? Porque não priorizaram uma política de garantir que o povo continuasse tendo direito a cozinhar. Tem quase 2 milhões de casas no Brasil que cozinham com lenha ou álcool agora, por causa deles.
Então falta isso, falta gostar de gente, né? Agora, sobre a transposição, eu queria fazer um comentário, viu, Gleisi e Manuela? A cidade de São Paulo, Gabriel, não sei se você sabe, a cidade de São Paulo, o saneamento aqui em São Paulo é atribuição do governador do estado. O Alckmin foi 4 vezes governador de São Paulo. A cidade de São Paulo tem 4.500 quilômetros de córregos e rios. E esse cidadão deixou faltar água na cidade de São Paulo. Como é que fala que isso de transposição de São Francisco? E o Lula, que ficou 8 anos, fez o maior projeto de transposição para o semiárido nordestino, né, que vai ser emancipado, né, em função da segurança hídrica que o Lula garantiu. Então é essa coisa de querer se apropriar do que não é seu e de não querer responder pelo mal que causou. Então é um desvio total de atenção. Ele deveria estar respondendo ao jornalista sobre a crise hídrica, que ele não conseguiu resolver no estado que mais água tem. E no estado rico, né? Eu li uma piada. Eles não querem que Lula participe. Por isso que eles não querem impedir que Lula participe desses debates. Porque ele tem essas respostas. Porque ele vai dizer, vai mostrar e vai falar com todos nós. Lula é nossa voz. Diz que tem os que estão rindo e os que estão delirando no debate. Mas dá para entender que estão impedindo Lula de participar, né? Se o Lula estivesse lá, meu Deus do céu, ia dar dó, né? Agora, Haddad, eu queria que você falasse um pouquinho da questão agrária, de manter a população no campo, de levar condições melhores de vida para a população de campo, de luz, de educação. De educação você já até falou um pouquinho, mas queria que você abordasse um pouco esse tema com relação ao programa do Lula. O Lula está combinando duas agendas muito interessantes. Nós estamos chamando de transição ecológica. Oh. É bacana. Bacana. É uma modernização importante para quem está nos ouvindo. Nós queremos combinar a questão do desenvolvimento no campo com a questão da sustentabilidade. E também na cidade. Nós estamos combinando a questão do desenvolvimento urbano com a questão da sustentabilidade. Então, para nós, em primeiro lugar, a questão da terra. Porque o problema da terra é comum ao campo e à cidade. Sim. Quando você fala de moradia na cidade, o que, que é? Terra. Porque produzir moradia, você produz. Minha casa, minha vida. Mas para produzir num lugar adequado, onde tem infraestrutura, você precisa de terra. Então nós vamos fazer uma política de terras, de acesso à terra no Brasil, mas com vistas a garantir sustentabilidade. Então morar mais perto, morar onde tem infraestrutura, sim, significa menos deslocamentos de carro, por exemplo. Portanto, uma vida mais sustentável do ponto de vista ambiental. Sim. Você taxar aquele que não atinge uma produtividade no campo e botar essa terra em proveito da reforma agrária, sim, você promove assentamentos que seriam impossíveis. Existem estimativas que dizem o seguinte: o Brasil tem terra suficiente para produzir alimento. Você não precisa derrubar mais floresta no Brasil. Aliás, faz tempo que você não precisa. Então, o que nós vamos fazer? Desmatou, vai incidir um imposto adicional sobre a terra. Sim. Até que a pessoa refloreste. Enquanto ela não reflorestar o que desmatou, ela vai ter que pagar um tributo adicional. Resultado, nós vamos mirar desmatamento líquido zero, que é uma proposta que está no programa de governo Lula. Ou seja, nós temos uma combinação de políticas que vai permitir acesso à terra no campo e na cidade, visando a transição ecológica, que é uma vida mais sustentável do ponto de vista ambiental. Que em pleno século XXI já não dá para pensar na vida sem essa questão. Continuar destruindo o planeta como nós estamos fazendo. Não pode ter agrotóxico como nós temos. Aliás, a Alckmin disse que não é agrotóxico, é remédio. É remédio. Mas remédio. Remédio para a aliança que ele está fazendo, né? Para aprovar qualquer coisa no nosso prato, né? Ah, você podia falar um pouquinho sobre a PEC dos agrotóxicos. Tem que perguntar se ele comeria, né? Se ele comeria, onde compram os alimentos que servem à mesa dele. É sempre bom começar perguntando do próprio exemplo da pessoa, né? Se aquela comida submetida àquele tipo de veneno, se entraria no prato da mesa dele. Provavelmente não, né? Como na maior parte das famílias que muitas vezes votam nesses candidatos, mesmo as lá do meu estado, porque é produtor, consomem os seus alimentos vindo da onde? Alimentos com menos veneno. Então, o mundo busca produção de alimentos
ou orgânicos ou com menos agrotóxicos do que o que está previsto no PL do veneno, né? Então é importante dizer, são agrotóxicos que não são usados em nenhum país do mundo, né? Uhum. Então isso é mesmo. Disso que se trata. Aqui em São Paulo, o PSDB cortou leite das crianças, um programa de 20 anos chamado Leve Leite, cortou o leite das crianças e introduziu uma ração humana no lugar. O protesto foi tão grande que eles tiveram que recuar. E para tu não achar que a exclusividade é de São Paulo... A ração humana do Dória ficou conhecida no Brasil inteiro. Né? Em Porto Alegre, para tu não achar que é exclusividade do PSDB de São Paulo, em Porto Alegre, o PSDB disse que as crianças não podiam repetir merenda para não ficarem gordas. Ah, mas o problema da gordura, o que não era real, né, porque a maior parte eram desnutridas, sim, que a obesidade das crianças é que elas repetiam a merenda. Se a merenda fosse saudável, né, se fossem frutas, se fossem alimentos saudáveis, não teria esse risco. Então, é um problema do PSDB no país inteiro. Pois é. O tema agora é imposto. Lula sempre defendeu que quem ganha menos pague menos impostos. Vamos ver um trecho desse tema. Não é possível que o trabalhador que só coma feijão, arroz e farinha e beba um refrigerante pague mais imposto proporcionalmente do que um rico que come caviar. Não é possível que um pobre tenha que pagar IPVA e IP não sei das contas e o cara que compra o iate não pague IPVA. O cara compra um avião, não paga IPVA. Então, essa discussão vai ser feita. E não digam que é radicalismo, não. É o bom senso do bom senso. Sabe? É o bom senso do bom senso. É tentar fazer com que esse país, no século XXI, seja melhor do que ele foi no século XX. Nós temos que recuperar todo o atraso cometido com o povo brasileiro. Eu gostaria de chamar o depoimento de Yara Matias. Ela fala sobre como sente no bolso o peso de um sistema tributário injusto. Eu acho que eu, como pobre, pago mais imposto que um rico. Porque eu pego as notas do mercado, eu olho a tarifagem de imposto. Se você for ali no mercado comprar R$150, você está pagando quase R$50 de imposto. Você vai lá e compra uma caixa de leite, na promoção você acha que você pagou barato. Você pagou um imposto absurdo. Haddad, eu queria que você falasse sobre essa questão da taxação das grandes fortunas. Parece que é uma coisa que o Lula quer bater de frente, né? É. Vamos começar pela verdade. O pobre no Brasil paga mais imposto que o rico. Sim. Por incrível que isso possa parecer para quem está nos ouvindo. Que está tudo embutido, proporção, né? Como proporção da renda, o pobre paga mais do que o rico. Então o Lula falou, ó, vamos inverter isso. Né? Nós já cuidamos do pobre no orçamento, no nosso tempo. Sim. Então vamos voltar a cuidar dos pobres no orçamento. Mas vamos mudar a composição da carga. O rico tem que pagar um pouco mais e o pobre tem que pagar um pouco menos. Por isso que ele está propondo que quem ganha até 5 salários mínimos deixe de pagar o imposto de renda da pessoa física. Isso vai aumentar a renda das famílias que precisam consumir um pouco mais porque estão muito apertadas. Estão pagando a dívida, precisam sair do crediário, precisam sair do cheque especial, estão pagando juros distorcidos, exorbitantes. Então nós vamos dar uma acomodada por aí, até 5 salários mínimos. Isso já vai aliviar bastante a carga sobre os mais pobres. Mas para isso a gente precisa compensar, cobrando um pouco mais de quem ganha muito. Você sabia que quem recebe dividendo, vamos supor que eu compre uma ação, seja uma pessoa muito rica e compre uma ação de uma companhia. Eu nem vou trabalhar lá, eu só recebo dividendo. Os dividendos que eu recebo, eu não pago imposto de renda. Só tem 2 países do mundo que não cobram imposto de renda de dividendo. Dividendo é o que você recebe pela ação de uma companhia que você comprou. Então isso não existe no mundo. Então, para o pobre pagar um pouco menos... O rico vai pagar um pouco mais. Ou pagar alguma coisa. Porque tem rico que não paga nada. Não paga nada. Entendeu? Dependendo de como ele detém a fortuna dele, se ele tiver a fortuna dele em ações, ele não paga nada. Ele recebe dividendos,
e não paga imposto de renda. Você pega um exemplo de bancos, por exemplo, o banco onde eu tenho conta, eu recebo uma cartinha. Se você investir R$1 milhão, você não vai ter cobrança de nada, cartão de crédito grátis, nenhuma mensalidade, tudo isso. Agora, se você não tiver nada para investir, você paga taxas altíssimas, é uma loucura. Quando você lê, você desacredita. Quando você tem pouco dinheiro, você paga por serviços, você paga um juro mais alto. É. Quando você tem muito dinheiro aplicado, o gerente fala, ó, esquece tudo isso. Você não vai pagar tarifa, talão, não vai pagar nada disso. E eu vou te fazer um jurinho, se você precisar de dinheiro, ainda vou te cobrar um juro bem baixo. Então é tudo ao contrário no Brasil. Estamos de cabeça para baixo. De cabeça para baixo. Então o Lula falou, vamos fazer uma arrumação geral. É. Por quê? Também pensando no seguinte, nós temos que sair de uma crise. E se eu aumentar a renda de quem ganha menos, esse dinheiro a mais vai para o consumo e ativa a economia. Não vai ficar dinheiro parado no banco. Vai ativar a economia. Então, a sacada do Lula é que a gente faça uma reforma tributária diminuindo os impostos dos mais pobres, dos trabalhadores. Não é tão pobre, porque assim, salários mínimos, você já está falando aí de um contingente grande, expressivo, né? Da população. É verdade. Né? É verdade. Então, já é um pessoal de renda média e tal. E aquele pessoal, tem gente que ganha 200, 300 mil reais e não paga imposto. Não é justo, então, né? Não é justo mesmo. Pois então, nós vamos corrigir essa distorção. Ela vai ser muito importante para a ativação da economia. Quem é muito rico também não precisa ficar muito preocupado pelo seguinte: vai pagar um pouco mais de imposto, mas vai ter uma economia mais saudável. Se for um empreendedor, vai ter um mercado de consumo maior, vai poder vender mais os seus produtos. Então, o que você perde no curto prazo, se você é muito rico e perde um pouco no curto prazo, de repente você vai ganhar mais ainda no longo prazo, porque você vai ter um país mais justo, um país mais desenvolvido. Então, às vezes as pessoas ficam mesquinhas. Ah, eu não quero continuar não pagando nada de imposto, deixa o pobre pagar. E ele não percebe que seria melhor para ele. No tempo, todo mundo ganha. É. Aliás, a filosofia do Lula, ela sempre foi essa. Eu vou tomar medidas que favorecem mais quem mais precisa. Mas todo mundo vai ganhar. Porque o país vai se desenvolver. Claro. Essa é a filosofia que o Lula empregou esse tempo todo. Então, já que você está falando nisso, Manu, a gente está vendo aqui, conhecendo vários pontos do programa do PT e do Lula para consertar essa nossa grande nação. Agora, vocês vão sair pelo Brasil inteiro para fazer com que todo mundo conheça essas ideias, né? E eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. A gente e um conjunto de pessoas, né? O Haddad como vice, eu como militante, a Gleisi como presidente do PT, o Gabriele como coordenador de campanha. Nós estamos cumprindo o desejo do Lula quando ele verbalizou. Sejam milhares de Lulas, né? Sejam todos porta-vozes desse sonho, né? Eu não sou uma pessoa apenas, eu sou um sonho que é o nosso sonho comum, que é o que faz com que todos nós estejamos juntos nessa candidatura, ainda não foi homologada, dia 15, né, o registro, nessa, aliás, dia 15 também o pessoal está convidado aí a Brasília, né, Haddad, junto conosco. Mas então, por que a gente vai viajar ao Brasil todo? Porque o Brasil todo precisa saber que esse sonho segue vivo, né, esse é o sonho do Brasil justo, esse é o sonho do Brasil solidário, esse é o sonho do Brasil que as pessoas não são numerozinhos na planilha do Excel, mas que as pessoas existem, que as mulheres têm seus filhos, querem ver os seus filhos felizes na universidade, comendo, alimentados, saudáveis, né, então, é um sonho de país. E a gente vai viajar ao Brasil falando que Lula será o nosso presidente a partir de 1º de janeiro, que esse é o nosso sonho, que para o Brasil ser feliz de novo é preciso construir, é preciso enfrentar esses setores que deram o golpe e que não querem largar o osso tão fácil. Né? Até abandonar o Temer eles até abandonam, mas eles grudam no Alckmin, grudam no Meirelles, nos candidatos que representam o pesadelo do povo, né? Que é isso tudo que tem acontecido no Brasil agora sob o comando deles. Agora, Sérgio Gabriele, como é que... para levar essa mensagem, eu acho que tem um processo de convencimento, porque as mídias tradicionais continuam demonizando o PT, Lula e tudo que diga referência, que faça referência a governos populares, né? É uma tarefa muito difícil, vocês vão usar mídias alternativas, como é que vai ser levar a palavra do Lula pelo país inteiro? Em primeiro lugar, é preciso saber que o terreno está muito fértil, né? As pessoas sabem o que Lula fez. Está na memória do nosso povo. Então é fácil você conversar.
Porque as pessoas sabem, sabem a experiência que elas tiveram. Sabem que o governo Lula, a fome acabou. Sabem que o governo Lula, as pessoas melhoraram as condições de vida. Podiam melhorar mais, querem mais, mas melhoraram. Já viveram essa experiência. Sim, então, essa experiência vivida vai ser resgatada. Outro elemento importante é que nós temos que mostrar claramente que essa esperança do povo está sendo roubada. O povo tem que mostrar a sua indignação contra o absurdo da injustiça que é a condenação do Lula e o fato de que ele está preso em Curitiba. E nós temos que, portanto, que nos mostrar completamente indignados com essa injustiça que está sendo feita com o Lula, que não merecia essa situação. E, para isso, nós precisamos preparar debates, preparar conversas, preparar atividades, mobilizar a nossa população. Nós queremos fazer um grande ato no dia 15 de agosto lá em Brasília, na inscrição da candidatura de Lula, e usar todos os espaços. Felizmente, nós começamos a ter alguns instrumentos de uma certa democratização de comunicação, né, que são os meios de comunicação alternativos. Nós estamos fazendo esse debate de forma enfrentando o poder concentrado da nossa mídia, dessa imprensa, que, do ponto de vista internacional, é absurdamente homogênea, é absurdamente controlada por poucas famílias, sem democracia, sem condições de diversidade. E nós, portanto, temos que fazer uma grande batalha, que é, essencialmente, dizer, Lula tem milhões de Lulas no Brasil. Cada um de nós é um Lula. Lula diz, vocês serão minhas pernas, vocês serão meus braços, vocês serão meu coração, vocês serão minha voz. E nós vamos ser a voz, o coração, a alma e o desejo de sonhar e fazer um país melhor. Quando Lula era presidente, o Brasil passou a ser respeitado no exterior. Com Lula, o passaporte brasileiro era motivo de orgulho. Vamos ver um trecho em que Lula fala sobre isso. Eu, o filho de Garanhuns, que saiu de lá com 7 anos para não morrer de fome, que comeu pão aos 7 anos de idade, participou de todas as reuniões do G8. O G20 foi criado com a contribuição do PT e do meu governo conversando com os americanos para tentar resolver o problema da crise. O Brasil virou protagonista internacional. O Brasil criou, expulsou a ALCA, criou o Mercosul. O Brasil criou, junto com os países, a Unasul. Criamos a CELAC, fizemos reunião América do Sul, Mundo Árabe, América do Sul, África. Ou seja, criamos o BRICS, criamos o IBAS. Ou seja, o Brasil passou a ser uma coisa respeitada. O Brasil era tratado com gente grande. Se você viajou para o estrangeiro no meu período de governo, você sabe que o passaporte brasileiro passou a ser um documento de orgulho. De orgulho. Gleisi, agora no debate da Band, eles estão falando sobre soberania nacional. E eu queria que você falasse sobre o que a gente tinha e tudo que nós perdemos. Quer dizer, a gente tinha um profundo orgulho, tempos atrás, de dizer que era brasileiro, a gente era respeitado fora, o nosso passaporte era importante. E a gente está voltando àquele velho complexo de vira-lata, né? Eu queria que você falasse um pouco sobre isso. Eu acho que uma das coisas importantes que o governo do presidente Lula fez foi buscar a união da América do Sul e da América Latina. Depois, se corresponder com os países africanos, também ter relacionamento com os países árabes, tirar a nossa relação comercial ou mesmo política do eixo norte-americano. Nós ampliamos muito o nosso comércio exterior, que antes era prioritariamente com os Estados Unidos. Nós aumentamos com a China, aumentamos com a Rússia, aumentamos com a África, aumentamos com a América Latina, unificamos muito a política, a discussão política comercial da América Latina. Isso foi importante, né? Fortalecemos o Parlasul, o Mercosul, coisa que o Temer agora está desconhecendo completamente, tá? Acha que não precisa. E retomou aquela política que não é alinhada, exatamente, que não tem a diversidade que tinha
com o presidente Lula. E Lula se posicionava internacionalmente sobre os temas, era reconhecido. Sim, né? As claro. Pessoas sabiam que ele era uma liderança internacional. E além da questão comercial, além da questão do fato do Brasil estar bem, então ser visto bem também, Lula tinha umas coisas fantásticas, né? Que era o respeito aos outros povos, a autodeterminação e também o reconhecimento. Eu acho que uma das coisas mais bonitas que ele fez no governo dele, não sei se o Haddad fez, foi com ele, foi quando ele foi para Angola, no Porto de Gorré, eu acho que é o nome lá, que é a porta do nunca mais, né, do não volta, que ele foi pedir perdão, né, para a África, para o continente africano, pela escravidão. Eu achei aquilo de um simbolismo, quer dizer, que é mais inserção internacional, é relacional, Gorré, é. Que é mais inserção internacional que isso. O Gilberto Gil, inclusive, foi junto e cantou a capela lá. Foi uma coisa impressionante, todo mundo começou a chorar. Então, veja, são atitudes como essas, quer dizer, que tem a questão da solidariedade, do humanismo na relação internacional. Isso ele fez com todos os povos, com todos os países. E criaram os BRICS, né? Os BRICS. Profundamente emocionados com esse gesto. Aliás, eu acho que grande parte da má vontade do sistema com o Lula é justamente porque ele estava criando uma outra forma de relacionamento internacional. Por exemplo, a questão dos BRICS, a questão de você ter um banco, né? Que não, se não fosse o Banco Mundial, mas ter um banco alternativo. Isso tudo mexeu muito com as relações e com os interesses daqueles que não queriam que Lula continuasse. Pois é, eu queria perguntar... Só complementar uma coisa que é importante. Às vezes eu vejo o PSDB falar, não, o Lula só cuidava de relações com o país pobre, país em desenvolvimento. Não é verdade. A Gleisi lembrou dos BRICS, né? Que nós estamos falando de economias do tamanho da economia Rússia, chinesa, China, da economia da Índia, da Rússia, grandes potências, né? Uhum. Mas o Lula tinha uma liderança no G20. Isso aí. Era respeitado no G20. Não, tinha uma liderança no G20. Nós conseguimos nomear o diretor da OMC, é um brasileiro. Né? O diretor da FAO, brasileiro. Né? Isso por quê? Porque o Lula tinha um prestígio internacional e sabia usar. A ponto do seu chanceler, nosso queridíssimo Celso Amorim, ter sido considerado o melhor ministro das relações exteriores do mundo. Então imagina você, um país que hoje está acanhado, que não consegue participar de reuniões multilaterais nem bilaterais. A gente realmente não tem presença internacional nenhuma. O Temer é um, né, um fantasma, né, para usar uma expressão que a Manuela usou. Ele passa despercebido por qualquer fórum internacional. E chefes de Estado nem aqui vêm. Não vêm aqui, pulam, né? Pulam o Brasil. Né? Quando vem a América do Sul, pulam o Brasil. Era o Lula, né? Era o cara, né, como dizia o Obama, porque ele estava em todos os fóruns internacionais, com proposta. Não é com carisma só, que ele tem de sobra. Com responsabilidade, com proposta, né, com o Brasil, também, com as nossas fronteiras. Eu estou te lembrando aqui que nessa época também nós descobrimos o pré-sal. E o pré-sal é a grande riqueza de petróleo do mundo. Eu queria aproveitar que você vai falar do pré-sal. Você foi presidente da Petrobras e eu queria que você falasse da importância para a nossa soberania de uma empresa como essa. Isso que eu quero chamar a atenção. Quer dizer, o pré-sal ele é a grande riqueza do mundo em termos de petróleo. Não há nenhum lugar no mundo com tanto potencial como o pré-sal brasileiro. O que, que o Lula fez? O Lula tentou manter sob controle dos brasileiros o pré-sal. E não só para pensar na produção de petróleo, mas tentou montar duas coisas fundamentais. Primeiro, os recursos do pré-sal serem destinados à educação. Né? Ou seja, o fundo social que foi criado para usar os recursos do pré-sal iria usar para a educação. O segundo elemento importante do que o Lula fez foi dar à Petrobras a capacidade de ser o centro de uma política que ia criar emprego e renda no Brasil para a produção de plataformas, para a indústria naval, para a produção de navios, para a produção de tecnologia, que ia envolver, portanto, um enorme desenvolvimento tecnológico no Brasil, dando controle dessa riqueza ao povo brasileiro. Tudo isso está desmontado. Tudo isso está desmontado por quem? Pelo Temer, pelo Alckmin, pelo PSDB, que desmontaram tudo isso. E estão tornando o Brasil dependente
tornando a Petrobras uma empresa pequena e, portanto, abandonando esse orgulho nacional de defesa da riqueza. E você acredita que seja possível reverter tudo isso? Não, vamos ter que reverter. O Lula vai voltar, é evidente que vai levar um tempo para reverter isso, mas é possível reverter. Nós vamos retomar o controle nacional dessa nossa riqueza. Precisamos, né, Brad? Então, veja o que está acontecendo com a Embraer. Sem discussão nenhuma, não se abre uma discussão com a sociedade. Depois você vê a notícia no jornal. Boeing comprou a Embraer. Não, tem uma empresa com um investimento de gerações em tecnologia, no ITA, né? Pode se perder por causa de um capricho do governo que não exerce o seu direito de discutir essa questão com a sociedade. Inclusive, tem segredos militares ali envolvidos. Sim. Então, tem uma questão de soberania nacional evidente, em função da como tecnologia. Como é o tema da Eletrobras, que eles queriam privatizar também, né? Nos Estados Unidos, por exemplo, todas as hidrelétricas, mesmo privadas, estão sob comando das Forças Armadas, controle. Por quê? Porque é estratégico para o país. Aqui eles queriam entregar com tudo. É, né? Com tudo. E é o que é responsável por 70% da produção de energia limpa do Brasil, ou seja, tem a ver com a nossa capacidade de produção de energia, mas também com sustentabilidade que tu falava antes, né, Andrade? É isso. Difícil, né? Você está otimista? É difícil na situação atual, mas esse país, bem conduzido, ele reage muito rapidamente. Às vezes eu vejo, o mercado financeiro está nervoso. Está nervoso com a situação atual, mas se esse país estiver sendo conduzido por quem conhece o assunto, quanto tempo levou para a gente superar a crise de 2002? Em 2004, o Brasil já estava empinando, né? Aí crescemos 4% em média ao ano. Quem acreditaria nisso? Né? Acumulamos 370 bilhões em reservas cambiais. O pré-sal equivale a reservas cambiais também. Porque aquilo tudo é em dólar. Né? A menor taxa é dólar enterrado. Foi em 2014. Né? Poxa. A menor taxa de desemprego nosso foi em 2014. Exatamente. É. Então o Brasil, as pessoas precisam saber, ele é sempre maior que a crise se for bem conduzido. Sim. Então por isso que nós estamos lutando tanto aqui pela presença do Lula nos debates, na urna, porque o povo quer votar nele. E sabe por que quer votar nele? Porque confia que ele vai dar uma resposta a essa crise. É a crise criada por eles, né? Pois é. Porque quem criou a crise não fomos nós. Aliás, quando nós governamos o Brasil, estava bem melhor. É uma questão de projeto de país. E hoje está claro, na época de Lula, o Brasil era mais feliz. Era isso que a gente ia falar agora. Não, e a condução do Estado, da economia? Pois é, na época do Lula, o Brasil era mais feliz. E aí? Nós já fomos o povo mais alegre, o povo mais otimista do mundo. Eu acredito que é possível a gente fazer esse país voltar a ser o país do otimismo, o país dos sonhos. Porque não é só os outros que têm direito de sonhar. O povo brasileiro precisa sonhar. Gleisi, a gente está chegando ao final do nosso debate, que a gente espera que tenha sido muito produtivo, que as pessoas tenham conhecido pontos do governo do Lula, que acho que é o que mais conta. E que vocês tenham sido a voz do Lula realmente nesse debate. Queria ouvir suas palavras finais. O que eu vejo hoje que nós vivemos no Brasil? Uma situação que é muito clara. Nós temos dois projetos. De um lado, tem aqueles que acham que o Estado brasileiro só é possível satisfazer a necessidade de 30% da população. É um Estado voltado para poucos e não necessariamente mínimo no sentido de gastos. Mas é o Estado que gasta dando concessões e benefícios para quem já tem, pagando altos salários, privilégios, fazendo desonerações tributárias para os ricos, quitando dívida de bancos. Esses dias o Congresso Nacional aprovou a anistia de 25 bilhões para o Itaú. Para que não? Para o Itaú, 25 bilhões. Então, desse lado estão aqueles que tiraram a Dilma e que não querem que o Lula volte. Infelizmente, é o sistema financeiro, que não vê na produção um fator gerador de desenvolvimento, né? Tá, hoje o sistema financeiro domina o mundo e acha que a produção é irrelevante, há uma concentração enorme de dinheiro nas mãos de poucos, né? É a elite brasileira, que às vezes a gente diz,
essa elite não tem projeto, essa elite tem projeto de Estado mínimo, tem projeto de desemprego, porque daí a mão de obra fica mais barata, pode explorar mais. É uma elite que não quer que tenha educação, privatizar o ensino superior, vão começar a pagar, cobrar mensalidade das, sim, universidades, das universidades, dizendo públicas, que o Estado está falido. Isso é um absurdo, né? É o sistema de comunicação, a Rede Globo, que foi a condutora de todo esse golpe, que deu base popular para esse golpe, ou seja, falava com as pessoas, induzia esse golpe. Então, é esse pessoal. Esse pessoal não se mistura com o projeto que nós temos. Esse pessoal não defende o projeto que nós temos. E é esse pessoal que pôs o país na situação que está. Com uma política de austeridade, que a gente chama austericídio, com cortes de direitos, com a reforma trabalhista, queriam a reforma da Previdência, a privatização. Né? Eles estão dizendo que não vão privatizar a Petrobras, o Alckmin falou que não vai. Só vai vender os ativos, os campos do pós-sal. Não é bonito? Aí o que é ridículo, né? o que eles fazem. Então, desse lado. Do outro lado, tem um lado que é um projeto popular. Entendeu? Que o Estado é um indutor de desenvolvimento. O Brasil é um país em que metade da sua população tem renda familiar média de 2 salários, gente. 2 salários. Por isso é um assíncio que o judiciário está fazendo de querer dar um aumento a si próprio de 16%. O Congresso Nacional não pode aceitar o projeto. É um desrespeito, é um tapa na cara do nosso povo que está desempregado. O juiz ganha mais de R$30 mil. Entendeu? Então é esse, é que põe a Petrobras para cobrar R$90 o botijão de gás, que a gasolina sobe não sei quantas vezes no mesmo mês. Esse é o projeto que nós temos que combater. O que nós queremos é um projeto em que o Estado seja um Estado indutor do desenvolvimento, que tenha educação pública e gratuita, saúde com boas condições, salário mínimo reajustado. O Lula reajustou por 11 anos o salário mínimo. Lula e a Dilma, por 11 anos do salário mínimo, com aumento real. Né? Agora, 11 dos 12 anos. Exatamente. Agora a gente não tem aumento de salário mínimo. Nós geramos mais de 20 milhões de empregos. Como é que podia e não pode agora? Fizemos investimentos. Então, não pode fazer investimento porque não tem dinheiro. Então, você entra no ciclo vicioso. Você não faz investimento, você não gera emprego, você não gera renda, aí cai sua arrecadação e o Estado murcha. Então, essa politicazinha de cortar, que a gente está vendo, de dizer que tem que fazer ajustes, não serve para o Brasil. O liberalismo econômico não serve para o Brasil. O Brasil precisa um projeto de desenvolvimento com presença forte do Estado. É isso que Lula fez e é isso que vai fazer. Manuela Dávila, suas considerações finais. Acho que é pedir para o pessoal que está nos assistindo para que continue nessa rede, né? Por quê? Porque a gente vai contar com a participação de cada uma e de cada um para denunciar a ausência do presidente Lula nos debates, das entrevistas e da campanha de rua, porque na realidade tudo isso faz parte da mesma injustiça, que é o fato do Lula estar preso. Claro. Tá preso sem uma única prova contra ele. Então, as pessoas precisam seguir nos ajudando. Nós somos as vozes, né, de Lula, mas as pessoas que estão nos assistindo, que fizeram a opção por assistir a esse debate sobre as nossas ideias, sobre o nosso sonho de Brasil, elas também têm que ser a nossa voz, a voz de Lula, nas ruas, todos os dias, daqui até o dia da eleição, para que a gente vença a eleição e o Brasil volte a ser feliz. Sérgio Gabriel. O povo está dizendo, chega. Chega, não dá mais. Eu preciso mudar. E para mudar tem que trazer Lula de volta. E para trazer Lula de volta, eu preciso que todo mundo seja a voz de Lula. Pois é. Haddad. Olha, eu acho que o Brasil foi sabotado por uma parte da elite que visava tomar o poder para botar freio a um projeto de emancipação das pessoas. As pessoas estavam se superando com o Lula. Né? Você vai perguntar assim, estava tudo resolvido no governo Lula? Estava tudo encaminhado. Resolvido não está em lugar nenhum do mundo, mas as pessoas conseguiam enxergar o futuro. Elas conseguiam perceber que a vida, dali a um mês, dali a um ano, ia estar diferente para melhor. E hoje, elas temem que a vida daqui a um mês, daqui a um ano, esteja diferente para pior. Porque o projeto que está em curso é um projeto antinacional. É contra o Brasil. E ele é antissocial. Ele é contra os mais pobres. Ele quer fazer recair qualquer preço de ajuste no lombo do trabalhador, né? No lombo da população mais vulnerável do ponto de vista social. Não se constrói nação assim. Não se constrói país assim.
Eu acho que o grande ensinamento dos governos do PT é o seguinte, ó, dá para ter desenvolvimento com inclusão. Sim. O desenvolvimento não precisa ser exclusivo para alguns. E vamos concordar, tinha gente incomodada com a inclusão. Claro. Tinha gente incomodada. Vários memes a respeito. Muito. Inclusive. Tinha gente incomodada que, de repente, você olhava do lado, pô, o que essa pessoa aqui. O que essa pessoa está fazendo numa universidade? O aeroporto é um claro. Seus pais. Ah, não, minha mãe era faxineira ali, meu pai era zelador. Mãe, você é filha de faxineiro e zelador, está fazendo o que na universidade? Não, eu tirei a nota boa no Enem, tenho direito de estar aqui tanto quanto você. Então começou a criar no país. Na parte dessa minoria privilegiada, uma angústia. Ué, que está acontecendo com o Brasil? Está acontecendo o que aconteceu no mundo desenvolvido. As pessoas querem participar do desenvolvimento. Isso incomodou. O Lula está pagando um preço. Hoje, né, o Lula foi visitado por uma sindicalista americana que dizia o seguinte, o Lula está pagando o preço de um projeto nacional, de um projeto popular. De um projeto que significou uma transformação na vida das pessoas. É isso que ele está pagando. E é por isso que ele está fora daquele debate. Sim. Mas está presente nesse. Porque nós só falamos, né, do que foi o legado Lula e Dilma e do que será o próximo governo para o Brasil. Então não adianta eles quererem tirar o Lula de cena. O Lula, eu garanto que muitos brasileiros estão assistindo o nosso debate. Mas os que estão assistindo aquele estão se perguntando, mas cadê meu candidato? Meu candidato não está ali por quê? Por que ele não foi autorizado a participar? Ué, ele não está tão vulnerável? Será que as pessoas não querem questioná-lo face a face, olhando nos olhos dele? Não seria bom, né, que os seus adversários pudessem questioná-lo de ao vivo e a cores? Pois é. Seria interessante até para eles, mas não. Por que temem tanto a presença do Lula ali? Né? É. Se eles estão tão seguros de que estão certos, deveriam desejar um embate frente a frente com o Lula, mas não tem condição. Não, não farão isso, porque não tem estatura para duelar com o Lula sobre tema nenhum que diga respeito ao povo brasileiro. Eu quero agradecer demais a presença de vocês todos, Gleisi, Haddad, Manu, Sérgio Gabriele. Espero que tenha sido, que todo mundo tenha gostado, tenha entendido o que é o programa de governo do Lula. E agradecer demais a presença de vocês. Obrigada, gente. É isso aí. Valeu. Obrigada. Nós estamos encerrando a transmissão ao vivo do Debate com Lula. Eu quero agradecer a todas e todos que nos acompanharam até essa hora, nessa nova edição da Rede Povo. Não deixe de curtir as redes sociais de Lula. Até a próxima. Meu querido Brasil, o que fizeram com você? Tô sofrendo tanto por te ver assim. E por todo canto o choro é o lamento de um coração que grita em sofrimento. Essa tristeza, meu povo, vai ter fim. Olha lá, aquela estrela que tentaram apagar. Não se apaga, não se rende. É o brilho dos olhos da gente. Olha ela lá. Olha lá, uma ideia ninguém pode aprisionar. Um sonho cada vez mais livre. Acesa a esperança. Poderosos podem matar uma, duas ou três rosas, mas jamais conseguirão deter a chegada da primavera. Chama.